agora o regimental, invocamos a proteção de Deus, declaramos aberto os trabalhos da presente sessão extraordinária de 19 de março de 2014. Solicito ao vereador, à vereadora Vânia Isabel Esmanhoto Miola, primeira secretária, que proceda à leitura da convocação desta sessão extraordinária. Vereador Sérgio Alves Bento, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Erechim, no uso de suas atribuições conferidas pela lei orgânica, pelo regimento interno desta Casa Legislativa, especialmente o artigo 36 da lei orgânica e pelo artigo 114 do regimento interno, convoca os senhores vereadores para a sessão extraordinária a realizar-se no dia 19 de março de 2014, às 14 horas, no plenário do Poder Legislativo, para a realização, apreciação dos seguintes expedientes. Projetos de lei executivos 025, 029, 031 e 031/2014. Requerimento 007/2014 e pedidos de providências 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74/2014. Gabinete da Presidência, 17 de março de 2014, vereador Sérgio Alves Bento, presidente. Lido. Informamos que os vereadores Clarice Moraes, Claudemir Araújo e Luiz de Brito encontram-se em representação oficial desta Casa Legislativa, sendo que os seus expedientes serão apreciados na sessão plenária ordinária de 24 de março de 2014. Solicito à vereadora, à primeira secretária, que proceda à chamada dos senhores vereadores. Clarice Terezinha Moraes, Claudemir de Araújo, em representação oficial, Eni Maria Scandolara, Hernani Mário Coelho Melo, Fernando Augusto Barpi, Francisco Lindemar Melli, José da Cruz, Leandro Augusto Basso, Lucas Roberto Farina, Luiz Dionísio Silva de Brito, em representação oficial, Marcos Antônio Lando, Nadir Antônio Barbosa, Paulo César Fávero, Sérgio Alves Bento, Presente. Silvio Ambrósio, Valdemar Arthur Locke, Ivana Isabel Esmanhoto Miola, presente. Lido. Solicito à vereadora secretária que proceda à leitura do projeto de lei executivo 025-2014. Projeto de Lei 025/2014. Artigo 1º. Fica alterado o caput do artigo 2º da Lei nº 4.954, de 31 de maio de 2011, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 2º. O curso preparatório para o Exame Nacional do Ensino Médio Enem ficará sob a coordenação do Gabinete do Prefeito da Secretaria Municipal de Educação e suas ações serão direcionadas a jovens e adultos residentes em Erechim, que estão concluindo ou concluíram o ensino médio em escolas públicas, bem como aqueles estudantes de escolas particulares que possuem bolsa de estudo integral ou parcial. Artigo 2º, revoga-se as disposições em contrário. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 27 de fevereiro de 2014. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Comissão de Justiça e Redação. Parecer técnico. Parecer constitucional. Relator, vereador Valdemar Arthur Locke. Comissão de Desenvolvimento Social, parecer técnico, parecer favorável, relator vereador José da Cruz. Comissão de Economia e Finanças, parecer técnico, parecer favorável, relatora Vânia Isabel Esmanhoto Miola. Lido. Em discussão, o projeto de lei executivo 025-2014. Vereador Leandro Basso. Vereador Valdemar Turlock. Vereador Fernando. Vereador Lucas. Encerrada a inscrição. Boa tarde, presidente. Boa tarde, nobres colegas. Aos assessores que estão aqui presentes e também aos meios de comunicação, às pessoas que vão acompanhar nossa sessão posteriormente pelos meios de comunicação.
Fico feliz com a ampliação que o governo está propondo aqui neste projeto de lei, a ampliação do número de estudantes beneficiados no PRO-ENEM. Este projeto, né, que foi implantado pelo governo municipal em 2011 e que agora está ampliando o número de vagas. Fico feliz porque trago aqui para conhecimento da comunidade que em 2009, enquanto conselheiro do Orçamento Participativo, fiz esta sugestão e trouxe essa ideia ao Poder Executivo. E com muita competência, a primeira-dama implementou em seu gabinete este projeto. Mas essa ideia não nasceu de autoria desse vereador que fala. Essa ideia apenas é bem trazida de uma experiência que já tem vários prêmios na cidade de Pelotas, que iniciou lá em 2006. E talvez aqui nós possamos ampliar a abrangência do projeto, lá estava voltado para, era denominado pré-vestibular nos bairros. Começou em 2006 a primeira turma, com 120 alunos, e depois foi premiado com prêmios de excelência em gestão. E para ver o quanto que este programa é bom, e ele também tem se tornado bom aqui na nossa cidade, lá começou com 120 alunos em 2006, em 2011, Pelotas já oferecia para mais de 1.000 alunos um pré-vestibular gratuito. Nós começamos com um número menor e agora estamos ampliando em torno de 600 vagas. Por que que é importante qualificar? Porque, senão, as vagas da nossa Universidade Federal poderão ser ocupadas não por pessoas da nossa cidade ou da nossa região. O concurso agora ele é aberto a nível de país. E a nota que você tiver lá, num outro extremo, te coloca dentro da Universidade Federal. Bom seria que o ensino fosse de tão boa qualidade na rede pública, presidente, que o aluno chegasse no final do segundo grau qualificado para ingressar na universidade. Mas a rede pública, e principalmente a rede pública estadual, ao momento que nós vemos a rede pública municipal conseguir prêmios e reconhecimentos na esfera nacional, a posição do ensino estadual vem caindo. Hoje nós devemos ser o 11º, 12º estado num comparativo com o país. E se o governo municipal não fizer isso, as nossas vagas aqui vão estar sendo ocupadas por alunos que vão vir de outros estados, porque o ensino público estadual nos outros estados está colocando o estudante numa condição de concorrer com mais vantagem na prova do Enem. Então, que bom que o governo municipal acatou a nossa sugestão em 2009, implantou em 2011 pelo gabinete da primeira-dama, agora está ampliando o número de vagas, mas é importante também fazer a reflexão. Qualificar, por uma boa nota no Enem, sim, mas qualificar o ensino público em toda a sua extensão, da pré-escola até o final do ensino médio. Porque de cada 100 pessoas que começam lá na pré-escola e que elas vão diminuindo a conclusão até a 8ª série, depois só uma chega na universidade. É importante qualificar bem da pré-escola até o fim do ensino médio, para que depois a pessoa
possa fazer uma análise do que quer executar na sociedade, que atividade profissional quer, mas ela tem que estar bem qualificada em todas as suas disciplinas. E fazia uma comparação, porque hoje eu tenho dentro da minha casa um estudante do ensino médio. No meu tempo, eu tinha 5 períodos de português, vereador Lando. Hoje, meu filho, na escola pública, não tem mais 5 períodos de português. Eu tinha uma carga horária de matemática maior do que dada hoje. Eu tinha disciplinas que eram fundamentais na construção do conhecimento e que hoje elas foram substituídas sem o subsídio necessário pela nova metodologia de ensino que se quer implantar. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Leandro Basso. Com a palavra, o vereador Valdemar Arthur Locke. Senhor presidente, novos pares, mais membros da mesa, senhora vereadora, público que nós assiste e telespectadores também do canal 16, TV Câmara. Eu venho a esta tribuna para louvar a iniciativa do nosso prefeito Paulo Polis, lá no lançamento desse projeto, no qual trouxe grandes benefícios. Nós tivemos, no ano passado, mais de 450 inscritos, né, e esse ano, cursando 465, praticando 460, e dizer que já foi confirmado que 272 alunos que passaram para o Enem estão cursando o curso superior. Então, isso é uma satisfação, sabermos que a gente está colocando pessoas, né, com recursos do poder público. E esses recursos, que se fossem um curso pago particularmente, é em torno de R$ 400 a R$ 450 para se fazer esse curso. E o investimento do Poder Público Municipal, ele é um investimento de aproximadamente 80 mil reais, e, como já vimos, o benefício que vem aportando e trazendo para as pessoas menos favorecidas, né, entrar e participar de um curso superior, como os nossos, que nós temos aqui e no país, de qualidade. Então, para nós, né, votarmos esse projeto é realmente um orgulho, uma satisfação, e dizer que continuaremos assim defendendo esse projeto, como os novos pares já colocaram aqui muito bem, né, vamos aprovar, né, de acordo, né, com certeza é um projeto tranquilo que todos os novos pares votarão favoravelmente. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Valdemar Tuloque. Com a palavra, o vereador Fernando Barbi. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores vereadores, senhora vereadora, comunidade que nos acompanha, vereador também Hilário Poleto, mais funcionários da casa, Moreto, meu amigo, pessoal que nos acompanha no canal 16. Bom, um projeto que extremamente importante do município de Erechim, que é o Pré-ENEM, que iniciou seu trabalho em 2011, uma ação de governo muito bem pensada, como comentaste o vereador, meu colega de bancada, Leandro Basso, uma experiência tomada na cidade de Pelotas, inicialmente, que hoje se expande para mais de 20 municípios no estado do Rio Grande do Sul. Cada município faz da maneira que lhe é mais própria, e Erechim, com grande orgulho, a gente diz que a primeira vez que foi implantado o pré-ENEM em Erechim, nas primeiras inscrições foram 250. Posterior, 450. E hoje são destinadas 650 vagas para os estudantes. Então, um projeto que se consolida na sociedade erechinense, na região Alto Uruguai. Bem como, importante destacar aqui o grande número de universidades que a gente tem no nosso município. Eu cito aqui a Universidade Federal da Fronteira Sul, com 9 cursos totalmente gratuitos. O Instituto Federal tem 3 cursos de nível superior e mais 6 cursos técnicos que profissionalizam e dão a entrada no mercado de trabalho de tantas e tantas pessoas, qualificam a mão de obra. E quero destacar aqui que parabenizar todos que trouxeram o Instituto Federal, a Universidade Federal, que
É sempre importante a gente destacar que a luta ela é longa e árdua até para se ter essas conquistas. Bem como o Pronatec, queria colocar aqui que cada ano forma mais de 20 turmas em diversas áreas, enfim, é importante destacar. A URI, que é uma entidade já consolidada, com dois campos no nosso município, que aderiu ao ProUni, quando, eu comentava, quando o sistema CAF, que é o sistema que rege as universidades de Santa Catarina, as universidades particulares de Santa Catarina, não tinha aderido ao ProUni, a URI já tinha aderido ao ProUni. E 10% das pessoas que estudam dentro da nossa universidade regional integrada do Alto Uruguai das Missões, 10% das pessoas que estudam lá têm o ProUni, têm bolsa de estudos, fora as que têm o FIES, que conseguem depois para pagar posterior à universidade, e assim vão fazendo. Destacar também inúmeros cursos que vieram para a URI, odontologia, que tem uma grande procura, engenharia civil, bem como agora, nessa tentativa já de muito tempo, que agora parece ter, enxergamos uma luz no fim do túnel do curso de medicina na URI, que eu acho que é importantíssimo para o desenvolvimento de uma região. E também destacar as outras universidades, como o Barão, aqui, Barão do Rio Branco, que também tem 6 cursos nível superior, a Unopar, enfim. Acho que isso, pessoal, é importantíssimo, qualificar os estudantes, a juventude, para ter essa inserção no mercado de trabalho. A gente sabe que muita gente se forma aqui e, às vezes, vai trabalhar fora, Leandro Bar. Trabalhar. Mas a mão de obra, a qualificação, muita gente vem buscar aqui. E o Pré-ENEM mostra que o município tem o comprometimento em fazer com que essas pessoas se qualifiquem e tenha a sua dignidade, tenha o seu sonho realizado no que sempre aspirou uma profissão, né? Dentistas, enfim, engenheiros. A gente está vendo que as pessoas estão conseguindo realizar esse sonho. E é muito gratificante a gente ter, hoje, estar aqui aprovando um projeto que está ampliando as vagas do Pré-ENEM, um ótimo projeto para o nosso município. Acho que parabéns a todos, Secretaria de Educação, aos precursores do Pré-ENEM, tu disseste aqui a primeira-dama, tu que citaste o início, as sugestões, enfim. Propriamente é o prefeito, a Fetter, de Pelotas, né, vereador Eni, que é do seu partido, a gente não pode deixar de destacar, que também iniciou esse projeto em Pelotas, e acho que é um exemplo, né, para todos os municípios. Bons projetos têm que ser copiados nos outros lugares, e é assim que tem que ser feito. Ninguém inventa a roda. Exatamente. E isso é o que é bom tem que ser aproveitado por todos. Meu voto é favorável, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Fernando Barpe. Com a palavra, o vereador líder do governo, o vereador Lucas Roberto Farina. Quero aqui, até com o nosso vereador vai à tribuna, quero cumprimentar o representante do deputado estadual Alexandre Postal, do PMDB, o senhor Ivonir Pereira. Seja bem-vindo a essa casa. Quero cumprimentar o Poleto, suplente a vereador dessa casa, cumprimentar o funcionário do AP, cumprimentar os nossos assessores dessa casa, cumprimentar o Moreto, lá do bairro Rio Tigre. Seja bem-vindo e cumprimentar toda a nossa comunidade que está presente. Com a palavra, o vereador, líder do governo, o vereador Lucas Roberto Farinha. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos senhores vereadores, senhoras vereadoras, muito boa tarde à comunidade que aqui se faz presente, assessores dessa casa, Hilário Luiz Poleto, nosso pleno vereador, representando o deputado Postal, obrigado pela presença, representantes do orçamento participativo, Moreto, lá do Rio Tigre, nosso parceiro aí, tem acompanhado também nossos debates. Cumprimentar cada um, a quem nos assiste também através da TV Câmara. Projeto de lei número 25, continuidade da discussão de segunda-feira, né, da sessão ordinária de segunda, então sessão extraordinária nesta tarde chuvosa. Aqui, então, um projeto de lei que trata de modificações no curso do pré-ENEM, que já foi lembrado aqui pelos vereadores que me antecederam, de que forma ele surgiu. Eu acompanhava na época e lembro, vereador Excelência Leandro, do debate que a Vossa Excelência, com mais algumas lideranças, levantavam em uma das reuniões que aconteceram do orçamento participativo. Tenho
essa lembrança, então fazer esse reconhecimento. Também o esforço e a dedicação do gabinete da primeira-dama, né, que compraram a ideia, que foram a Pelotas, vereadora Aini, discutiram lá com o prefeito, conheceram o projeto e trouxeram aqui o projeto para o município de Erechim. Então, fazer esse reconhecimento também. Somente no ano passado, nós tivemos inscritos 465 alunos do ensino público aqui do município de Erechim. Mais de 250 terminaram o curso, algumas muito poucas desistências, mas alguns acabaram ou não iniciando ou desistindo, é importante que as pessoas saibam disso. Mas destes que fizeram o curso, dos 272 que foram contatados via ouvidoria do município, e quando a gente fala da ouvidoria, a importância que ela tem, né, a ouvidoria entrou em contato com 272 desses, vereador Locke. 149 já estão na universidade. Então, se for nesta média, mais de 60% dos alunos que fizeram o curso do pré-ENEM estão hoje cursando uma universidade. Então, importante também nós reconhecer esse trabalho e a importância deste curso do pré-ENEM. E este projeto, na verdade, vem só ratificar e abrir oportunidades a mais para alguns jovens, porque aqui ele estabelece que todos que concluíram, né, o ensino médio em escolas públicas, bem como aqueles estudantes de escolas particulares que possuem bolsa de estudo. Então, esses também terão a oportunidade, então, de fazer o curso do pré-ENEM. E a gente viu, acompanhou através da imprensa, né, a procura que teve já no dia de ontem, anteontem, mais da metade das vagas ontem já tinham sido preenchidas. Salientar aqui, o vereador Excelência Fernando já colocava, né, a importância que tem, primeiro, da visão de governo de construção da educação. O governo federal, que cria, primeiramente, as universidades federais com um foco diferenciado, né, que é um foco que dá oportunidade dos que estudaram em escolas públicas, que têm menos condição de estar estudando, e a nossa Universidade Federal é um exemplo disso, né, a gente já falava alguns dias atrás, 95% dos alunos da Universidade Federal Fronteira Sul são oriundos das escolas públicas. Então, isso que é importante. E nós poderíamos citar mais o FIES, a própria URI, que desempenha um papel fundamental, histórico, aqui na nossa região, de desenvolvimento né, na questão da educação, né, a URI Campos de Erechim. E a gente sabe que lá na URI também nós temos uma boa parte dos alunos que estão lá estudando com bolsa do ProUni. Né? Quanto? 10% dos alunos têm bolsa do ProUni. Então, nós sabemos que isso significa bastante e dá oportunidade de pessoas que antes talvez não teriam essa condição de estar lá, então, cursando, né, universidade. De fato, concordar aqui, excelência vereador Leandro, a questão da importância da educação ao longo da história, mas também fazer um reconhecimento que o município de Erechim tem buscado, sim, contemplar todas as faixas etárias com uma educação de qualidade. Ao longo da história, mas tem se aperfeiçoado. Nós temos aqui que reconhecer o quanto crescemos em vagas de creche no último período, né, especialmente em tempo integral, educação em tempo integral em algumas escolas, a questão do IDEB do município, que tem melhorado ano após ano, né, a questão do reajuste salarial dos professores aqui do município de Erechim, um novo plano de carreira. Nós poderíamos citar os computadores para os professores, para os alunos. Erechim tem sido exemplo, inclusão, né, dos alunos, então exemplo para o país todo de educação. Quanto à questão do Estado, a gente sabe e reconhece que a gente tem problemas, mas alguns problemas históricos no Estado do Rio Grande do Sul, que o governo do Estado tem procurado resolver, mas a gente sabe que as condições do Estado não são tão boas assim. Mas nós entendemos que o governo Tarso tem se esforçado, e ele sempre tem dito que não está aqui para chorar as pitangas, mas sim para construir alternativas. E nós sabemos que foram contratados novos professores, chamadas do concurso, são vários professores que foram chamados. Nós temos aí apoio à formação continuada dos professores criada pelo governo Tarso. Nós chegaremos a um reajuste aí de salário, que isso é importante, né, para os professores na educação, de 76% até o final deste ano. Eu sei que serei cobrado aqui pela questão do piso salarial, né, o piso nacional, mas é importante dizer que o governo, nenhum dos professores recebe a menos do piso, e nós sabemos que nós queremos pagar o piso, sim, mas garantir os direitos que os professores têm através do plano de carreira. Nós poderíamos fazer como outros estados fizeram, né, retirar o plano de carreira e pagar o piso
salarial para os professores, mas que daí não resolveria o problema de ninguém. Então, nós precisamos, sim, garantir que esses professores continuem, que recebam o piso e recebam, sim, também, e tenham o plano de carreira. Então, nós queremos fazer esse reconhecimento, mas é da importância, senhor presidente, que este projeto de lei tem, e como líder do governo, a gente vem aqui solicitar o voto favorável a este projeto de lei. Então, obrigado e desculpe ter cedido o tempo aqui. Obrigado, vereador Lucas. Sempre nós vamos lembrar para nós ficar sempre na matéria, cumprir bem certo os horários, para nós não dar problema. Eu solicito aqui o vice-presidente dessa casa, o vereador Nadir, que substitui aqui no trabalho para mim me manifestar na tribuna. Por favor. Com a palavra, Serginho, vice-presidente. Obrigado. Quero cumprimentar aqui o nosso presidente em exercício, o vereador Nadir, cumprimentar toda a nossa comunidade que nos assiste, as pessoas que estão aqui no plenário, e quero cumprimentar os nossos vereadores, nossas vereadoras, e dizer assim, presidente, vim a essa tribuna para dizer da importância que tem esse pré-ENEM. Nosso prefeito e nossa vice sempre preocupado com a creche à Universidade Federal, à Universidade. Isso é uma coisa que o nosso prefeito tem avançado. Não estamos dizendo que os outros não fizeram, não, mas avançou bastante. E hoje o que mais me traz a minha felicidade é de ver aquelas pessoas lá do bairro, das escolas públicas, fazendo uma universidade. A gente fica muito feliz de ver hoje a nossa população de baixa renda fazer, junto com todos os outros estudantes que não tiveram a oportunidade. Até para ter uma nota melhor, para chegar lá, hoje eles têm esse curso que vai trazer um benefício muito grande para eles e ajudar eles. Então, acho que para nós, enquanto vereador, enquanto Câmara de Vereador, que também tivemos uma participação, todos nós vereadores, queremos sim também dizer que nós tivemos nossa participação para ser aprovado, para ter feito esse trabalho aqui dentro da nossa cidade de Erechim, que é muito importante. Então, era isso, senhor presidente, que eu queria deixar aqui. Para mim, é um orgulho muito danado de ver, de poder participar desse trabalho. Agradeço as palavras do Serginho. Quero comentar o Hilário Poleto, nosso companheiro de longas datas, e o representante do deputado estadual, de Postal. Obrigado, vereador, vice-presidente Nadir. Encaminhamento de votação. Vereador Aini, vereador Hernani Melo, vereador Zé da Cruz, vereador Fernando, vereador Valdemar Turlock, vereador Leandro, vereador Lucas. Encerrada a inscrição. Com a palavra, vereadora Eni, professora, né? Com a palavra. Professora, sempre com muito orgulho. Eu quero cumprimentar o senhor presidente, colegas vereadores, vereador, público que nos honra com a presença, nossos funcionários, o senhor Poleto, o senhor Postal, representando o deputado. Senhor presidente, eu quero também registrar e cumprimentar a iniciativa do Poder Executivo na ampliação das vagas para o Enem, uma necessidade fundamental. Não vamos aqui discutir hoje salário de professores, porque isso é exaustivo e demandaria muito tempo. Mas eu quero dizer que eu tenho em mãos também, e tenho a preocupação, e nesse momento cabe a reflexão, porque, historicamente, Erechim, enquanto município, é premiado, e eu tive a honra de receber em Brasília, do então governo dos senhores, um prêmio, juntamente com a ex-secretária, a professora Marilisa, pelo nosso trabalho com o PROET. Então, recebemos no Palácio do Planalto, e a gente vê o esforço, sempre que o município faz, em ampliar e aumentar o atendimento aos seus alunos. Por outro lado, nós não podemos mascarar a realidade do nosso ensino a nível de Estado, a nível federal. Nós precisamos agradecer o que é feito, mas dizer que este é um compromisso do homem público.
Esse é um compromisso de quem gera, quem faz com que o poder público, o dinheiro público, tem que voltar para a população. Porque todas as campanhas é educação e saúde, educação e saúde. Por que que nós precisamos, o Enem, que bom que tenha, porque se o mal está feito, precisa um remédio para a cura. Mas nós precisamos resolver para que ninguém fique doente, para que ninguém tenha esta falta de base. E eu tenho em mãos, por acaso, um pronunciamento do Alexandre Garcia, numa manhã, no jornal Bom Dia, onde ele dizia, afirma que para mudar a desigualdade, o que decide a educação pública é uma educação pública eficiente, com qualidade de professores excelentes e bem remunerados. Gente, não é isso que nós vemos no nosso Rio Grande e no nosso Brasil. Nós precisamos refletir, vamos agradecer ao poder público municipal, sim, mas eles não estão, eles já estão tratando o mal que a sociedade vem se arrastando ao longo dos anos. Então, nós precisamos resolver aquilo que é na base. E esse ensino politécnico, que esta vereadora aqui promoveu uma audiência pública, com alunos aqui, pais praticamente chorando, clamando para que o ensino politécnico fosse revisto, e aqui colocou o vereador Leandro Basso, que tem filho nesta situação. Como é que alguém sem 5 períodos de português no segundo grau, eu sou professora desta área, vai poder fazer um vestibular? Terão que ter muitos Enems. Muito obrigada, senhor presidente, e nosso voto é favorável, com elogio, mas com reflexão. Obrigado, vereador Eni. Com a palavra, o vereador Hernani Melo. Nobre presidente, vereador Sérgio Alves Bento, senhores vereadores, vereadoras, eu quero dizer aqui, nesse momento, né, que votamos e discutimos esse projeto da criação do curso preparatório para o Enem, que é um avanço significativo para o nosso município, e nós não podemos aqui descartar o esforço da atual administração, do prefeito Paulo Polis, do secretário Alderi Oldra. Quantos avanços nós tivemos, e a gente sabe do esforço da construção de novas escolas, do aumento de vagas, principalmente para a educação infantil, a questão dos professores, tudo isso nós acompanhamos e nós valorizamos. Então, eu quero aqui deixar a questão do município de fora, porque o município, com o que tem, faz até demais. E assim foi os anos que se passaram. Mas nós aqui, falar de governo estadual e falar de governo federal, nós não podemos deixar de fazer. Porque eu acho que o grande problema está em cima do governo federal e do governo estadual. Ora, os professores estão em greve de novo. Ora, as escolas estão com problemas de infraestrutura. O município de Erechim, nós já votamos aqui nesta casa, verba por círculos de pais e mestres das escolas para investirem nas escolas estaduais. Vamos fazer um comparativo, nós temos dois distritos no município de Erechim, o distrito de Capoeirê, a escola é do estado, o distrito do Jaguaretê é do município. Vejam a diferença da escola que o município cuida e vejam como é que está a escola que o estado cuida. Então nós temos que falar dessas questões. O município nós temos que tirar desse bolo porque faz demais pelo que tem. Agora vim falar da questão do governo estadual. Eu ouvi uma entrevista ontem na rádio de uma professora ligada ao Partido dos Trabalhadores, dirigente do CEPERS, que diz o seguinte, que era melhor que o Tarso tivesse tirado o bigode mesmo, porque quem não honra o bigode tem que ficar sem. Uma professora ligada ao PT, dirigente do CEPERS, dizer isso. Então, o Estado está bem, o Estado está mal. O Estado está mal, o Estado não investe, o governo federal não investe, está sentado em cima do cofre e não coloca os recursos que o município precisa. O prefeito faz demais com o que tem. O secretário do município faz demais com o que tem. Nós temos que valorizar o esforço do município de Erechim nessa questão. Agora, não podemos vir aqui e querer passar a mão em cima da cabeça do governador e da presidente da República, que são os grandes responsáveis pelos municípios estarem quebrados. E nós não podemos fugir desse debate. É uma verdade? Abram os jornais, vejam as questões. A questão do piso salarial, uma pessoa que assina um documento e depois muda o cargo e não consegue cumprir, o que nós podemos esperar disso? O que nós temos que fazer e crescer como políticos para que a gente adquira a credibilidade de volta para esse meio político é começarmos a admitir as nossas falhas. Quando falhamos, temos que admitir.
Quando fizemos coisas boas, vamos valorizar. E é assim que eu tenho feito aqui. Estou valorizando o trabalho da administração municipal. Agora, governo do Estado, governo federal, é muito atrevimento dizer que tem feito alguma coisa para os municípios. Estão quebrando com os municípios. Obrigado, vereador Hernani Melo. Volto a reiterar, gostaria que vocês, o salário, isso aí, vamos discutir depois, alguma coisa. Vamos ficar na matéria até para nós não ser. Com a palavra o vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade que nos assiste nesta tarde, cumprimentar o Vanico, assessor do nosso querido deputado Alexandre Postal, com 5 mandatos, com certeza terá o 6º mandato, deputado, pela atuação brilhante que tem na Assembleia Legislativa. E também nosso amigo Poleto, também nosso colega de bancada, suplente de vereador, aqui neste mandato. Venho à tribuna, senhor presidente, apenas para enaltecer a iniciativa da alteração desse projeto, né, que eu acho que é um projeto de grande envergadura que vem somar, de fato, valorizando principalmente as pessoas, os estudantes mais carentes que precisam, de fato, se aperfeiçoar e se preparar para um vestibular e poder também disputar com pessoas mais com recursos financeiros para poder, então, ter uma vaga e conseguir, então, também fazer um curso superior. Belíssima iniciativa. Eu gostaria aqui, não vou entrar no tema nacional e nem estadual, até porque nem é essa matéria que nós estamos discutindo. Nós estamos discutindo aqui a questão do curso preparatório para o Enem. Então, esta é a matéria que está sendo discutida nesse momento. Eu gostaria de dizer, vereador Eni, com todo o respeito que eu tenho à excelência, Alexandre Garcia, para mim, não é nenhuma referência para estar ele falando de ensino público, porque ele até hoje não foi de gestor de nada, a não ser criticar. Aliás, muitas vezes o setor de imprensa é só isso que sabe fazer. Eu, particularmente, quando vejo aquele senhor falar na televisão, me anoja, porque não conhece a prática. A prática do que é fazer política lá na ponta. Eu sempre tenho dito, como vereador dessa casa, que tu tem que ter a praticidade, tá? Você tem que conhecer a teoria, mas tem que ter a praticidade. E as duas coisas têm que andar juntas. Portanto, se falar, até pato fala, até galinha canta. Quer dizer, quanto a isso, é fácil falar. Eu quero saber é sobre a gestão. Gestão o município tem feito, e muito bem, eu gostaria que o Fantástico viesse a Erechim, conhecer as nossas escolas municipais e saber, de fato, o que nós fazemos para o ensino infantil e o ensino fundamental no município de Erechim. Eu gostaria, vereadora Vânia, que o Fantástico viesse a Erechim. Nós somos modelo, não só a nível estadual, a nível nacional, em escola pública municipal no município de Erechim. E parabenizar aqui o prefeito por mais essa iniciativa de alterar e dar oportunidade também para aqueles estudantes que estudam em escolas particulares que são bolsistas. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Zé da Cruz. Vereador Valdemar Turlock, porque o vereador Fernando Barpe cortou. Senhor presidente, nobres pares vereadores, volto a essa tribuna só para confirmar, né, que Erechim faz jus ao nome, né, que nós usamos muito no Poder Executivo e na comunidade. Erechim é da creche à universidade. Né? Esse é um slogan, né, que aqui nós estamos vendo que está sendo colocado na prática. Com esse projeto do ProENEM, né, que beneficia tantos alunos, né, e também com as novas creches que já foram construídas, 3, e teremos logo aí adiante mais 2 para serem iniciadas as obras. E não deixar aqui também de reconhecer o nobre vereador Leandro Basso e a nossa primeira-dama, Cristiane Polis, né, por ter abraçado essa iniciativa e levado adiante. E hoje nós temos aqui para aprovar esse projeto, que a gente vê que é um sucesso, né, e que o caminho passa pela educação.
Então, nós estamos aqui aprovando um projeto, né, de importância, de grande relevância para o município de Erechim e para as pessoas que vão buscar o conhecimento. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Valdemir Tuloque. Com a palavra, o vereador Leandro Bass. Com certeza, presidente, no tema de educação, todo mundo tem sua opinião, mas existem os fatos. E os fatos indicam que, na rede pública municipal, tivemos um avanço. Eu lembro da nota do IDEB, quando era parte do CPM da Luiz Badalotti, era uma nota muito abaixo, e hoje é uma nota acima da média. E acredito que esta evolução se dê em todas as escolas do município. Quando olhamos para o Estado, já não fico feliz com o que vejo. Eu e o vereador Nadir estivemos na Secretaria de Educação pedindo que fosse passado um recurso para a reforma da escola do Bela Vista. E, na ocasião, encontramos uma gestão que engessou todas as reformas das escolas estaduais lá em Porto Alegre. E perguntei, na ocasião, por que não está por região a gestão das reformas. E aí foi dito que lá havia mais agilidade. E aí os fatos mostram que esta agilidade não existe. O escândalo das reformas das escolas estaduais em São Leopoldo, um desvio enorme de fortuna, mas vou pegar um exemplo mais perto. Marcelino Ramos, 480 mil, sem licitação. Quem ganhou, ganhou lá em Porto Alegre, terceirizou para uma empreiteira aqui numa cidade vizinha que foi querer contratar mão de obra de Marcelino. Tiraram o telhado da escola, deixaram a escola um grande tempo, choveu, o prejuízo foi muito maior. Não se trata de falta de recurso, se trata de administração. Aquilo que é certo, o governo municipal elevou em 2-3 pontos o índice do IDEB. O governo estadual pecou na sua política de educação. Tirou do debate quem poderia colaborar, colocou um sistema não funcional na reforma das escolas, encareceu e distanciou do objetivo. O objetivo era melhorar nossas escolas. Quando tu vê um armário estragado porque a empreiteira tirou o telhado e não foi fazer, e aí tu vê um problema sério na educação e que daí nós temos que recuperar depois com projetos assim, porque se tem o prédio do Estado e o prédio do município, a rede estadual está perdendo alunos pelo município, mas não é passado os prédios do Estado para o município tomar conta e daí é construído novas escolas. E cito Marcelino Ramos, vai ficar uma escola enorme, vazia, porque está indo todo mundo para a rede municipal e o município construindo escola. Independente de quem fosse os gestores, deveria haver o bom senso de que aquilo que está sendo utilizado para a educação continue sendo utilizado. E aí vai sobrar recurso para melhorar o valor de salário dos nossos educadores. Sou favorável ao projeto, presidente. Obrigado, vereador Leandro Basso. Com a palavra, o vereador Lucas Roberto Farina. Excelentíssimo senhor presidente, excelentes vereadores, vereadoras, vejo, de fato, talvez a gente parece estar fugindo da matéria, mas quando você fala em Enem, praticamente não tem como você desligar do debate nacional e estadual, faz parte, eu acho, que do processo educacional. Vejo aqui, eu entendo que não é fugir da matéria, é sim discutir a educação como um todo. Certo, presidente, mas, enfim... Vereador Eni, excelência Eni, não esteve aqui dizendo que antes foi feito mais ou foi feito menos, e nem disse que todo mundo é 100% ou é nada, muito pelo contrário. Entendo que cada um fez a sua parte, inclusive reconheço o trabalho que Vossa Excelência fez enquanto educadora e representante da educação. Mas também preciso dizer aqui que alguns dias atrás li uma matéria que, inclusive, o ex-prefeito Zanella questionava, em alguns momentos, o trabalho que o PROET estava desenvolvendo no município de Erechim. Então, vi uma matéria de avaliação pós-eleição, onde ele mesmo questionava, dizendo que talvez o PROET não teria dado o retorno em votos como ele esperava.
Então, temos que dizer isso, sim, para a comunidade do Erechim. Quando eu falo em salário aqui, não tem como não dizer que, ao contrário da do governo Ieda, que deu 6% de reajuste, nós tivemos um governo Tarso que, até o final do ano, vai chegar a 76%, 50%, mais de 50% de ganho real para os professores do estado do Rio Grande do Sul. Politécnico, é um questionamento. Agora, eu entendo, sim, que tem problemas, acompanhei os debates. Agora, nós precisamos resolver os problemas e não crucificar o projeto. Até porque eu tenho visto, inclusive pela mídia, senhor presidente, muitos resultados positivos do projeto Politécnico, as escolas apresentando, a mídia indo lá visitar, conhecer e apresentar para a comunidade. Então, precisamos melhorar o que está de ruim, mas não crucificar o projeto. Quanto à questão da formação, de fato, tem que andar lado a lado, porque nós sabemos que Erechim, por exemplo, tem 190 novas vagas de emprego só no mês de fevereiro, e poderíamos citar ao longo dos anos da gestão do governo Polis. Então, a educação em Erechim tem que andar lado a lado com a formação. Por isso que nós temos a Universidade Federal, a URI, a FAI e outras tantas, e que bom que Erechim é um polo educacional. Nós sabemos da questão das reformas das escolas, vereador Excelência Leandro. Agora, nós sabemos que também temos escolas que estão esperando reforma há 10, 15, 20 anos. E temos 250 reformas, já algumas iniciadas, outras sendo encaminhadas para serem feitas durante o próximo período. E nós sabemos que, de fato, o que é certo e tem que se respeitar. Agora, às vezes, para você fazer o certo, nós temos burocracia, que ela é no Estado, ela é no município, ela é no governo federal. Infelizmente, mas felizmente, ainda graças a Deus, temos a burocracia, porque imagina se nós não tivéssemos a burocracia. Você levanta aqui alguns problemas que, às vezes, não é nem da classe política ou do governo, é da própria sociedade ou da empresa que está lá, que ganhou a licitação e que acaba não contemplando o que era necessário. Mas é importante dizer que o Enem faz com que, vereador Silvio, nós tenhamos o filho do pedreiro, do carpinteiro, do agricultor, do trabalhador da empresa, podendo se tornar um médico, se tornar veterinário e, quem sabe, se tornar qualquer outra condição aí que antigamente não conseguia. Então, meu voto é favorável e solicito aqui o voto favorável, senhor presidente. Obrigado, vereador Lucas. Justificativa de voto. Vereador Ini, vereador Lando, vereador Fernando Barpi, vereador Zé da Cruz, vereador Lucas e vereador Hernani. Com a palavra, a vereadora Ini. Tempo é curto, senhor presidente, mas eu quero dizer que, se rendeu votos ou não, o prefeito Zanella foi reeleito na época e mostrou trabalho fazendo 8 escolas, 6 ginásios, equipando e fazendo aqui. Para quem quiser ver o PROET, a prova está aqui, 29 projetos premiados em Brasília e sendo modelo para o Brasil. Nós não estamos aqui questionando. Nós queremos o respeito, porque nós respeitamos, elogiamos. O que nós questionamos aqui é a reflexão sobre a qualidade do ensino, que nós, enquanto gestores públicos e representantes, não podemos nos omitir. A realidade da educação a nível de Estado, elogiamos o município, mas sempre somos atacados aqui por sermos oposição. Trazem coisas, desenterram e não sabem reconhecer a grandiosidade que, se hoje estão sendo feitas 3 escolas, os terrenos ficaram pagos, a estrutura ficou feita e nós queremos aqui só o respeito de governos que trabalharam com seriedade. Nosso voto é favorável, mas nós pedimos respeito nessa casa por quem já passou por esta cidade e ajudou a construir. Obrigado, vereador Eni. Com a palavra, vereador Lando. Senhor presidente, senhores vereadores e as pessoas que nos prestigiam. Na verdade, eu nem viria a essa tribuna, até porque você falando no projeto, acho que o projeto é bom, louvável, e quando as coisas vêm do governo que são boas, nós aqui votamos. Mas não pude me furtar de vir a esta tribuna quando vereadores da base vêm aqui e dizem que o slogan é um exemplo de política no nosso município, da creche à universidade. Eu sou vereador dessa casa, eu represento o município de Erechim. Eu não consegui vaga para algumas pessoas na creche. Como é que os vereadores vêm aqui fazer o discurso de que é um exemplo, o slogan da creche à universidade? Não é verdade. Nós temos deficiência, temos dificuldade, não temos todas as vagas necessárias em creches, e os vereadores não adianta me dizer, nós vamos arrumar. Então me arrume a semana que vem.
que eu estou precisando de algumas vagas. Quero dizer que nós temos problemas e deficiências em algumas escolas municipais. Sei que é difícil e não se consegue fazer as coisas de uma hora para outra. Agora, não venho aqui dizer que as coisas estão mil maravilhas. Mas daqui a pouco nós temos que vir aqui para a tribuna para começar a fazer discussão política, como está acontecendo neste projeto, que é um projeto excelente, o do Enem, louvável. Agora a gente acaba se obrigando a vir para a tribuna para fazer uma discussão política, senhor presidente. Obrigado, vereador Lando. Com a palavra, o vereador Fernando Barpo. Senhor presidente, eu venho à tribuna aqui para destacar dar uma ênfase no meu voto, que é favorável, bem como esse belíssimo projeto, que é o pré-ENEM. ENEM, que é um exame nacional do ensino médio, que se fortalece a cada ano. No último ano, tivemos 7 milhões de pessoas inscritas no ENEM, que dá o acesso à universidade, então o poder público municipal se preocupa com as pessoas que entram na universidade e fortalece. Quanto ao debate da escola, governo estadual, governo municipal, eu acho que cada um construiu o seu pouco pelo município, cada um tem a sua parcela de ônus e de bônus. Eu acho que eu destaco bom trabalho de todos os secretários que passaram, dos prefeitos, enfim. Hoje temos o Mais Educação, antigamente tínhamos o PROET, são projetos que o gestor entendia como sendo melhor para o município e foram todos premiados. Então, não quero entrar nesse tema para se debater. Bem como, eu queria só destacar um ponto. Escola JB, primeiro ano do segundo grau até o terceirão, não tem mais vaga. Mantovani, mesma coisa. Por quê? A procura pelas escolas públicas está alta no ensino médio pelo ingresso nas universidades. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Fernando Barpe. Com a palavra, o vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores, venho na justificativa de voto dizer que vou votar favorável a esse projeto de lei por a importância que entendo que tem no entendimento do acesso aos estudantes que não têm a oportunidade de pagar um curso particular, e aqui o município, através do prefeito Poli, está dando esta oportunidade. Eu não vejo aqui desrespeito aos nobres vereadores. Eu não vejo, não estou vendo desrespeito. Estou vendo debate no campo das ideias. Acho mais do que justo. Vereador Orlando, com todo o respeito da Vossa Excelência, se nós vamos comparar números de creche com os governos passados, nós temos que trazer números aqui, na próxima sessão a gente traz. E aí, com certeza, inclusive, tem mais uma. O governo municipal está contratando creche particular para valorizar e acrescentar mais números de criança na creche. Quer dizer, é importante dizer isso também. Quer dizer, nós podemos comparar números, sim, com certeza absoluta, com outros governos. Agora, o que nós estamos aqui dizendo, o que nós estamos falando aqui nesse momento... Só um pouquinho, espera. Pessoal, por favor. O pessoal está na tribuna. Temos que respeitar quem está na tribuna. Não, mas, por favor, né? Eu acho que os dois... Eu acho que, assim, pessoal, nós temos que ter postura de vereadores aqui, acho que nós não podemos tá assim, ó, discutindo. Vamos respeitar quem está na tribuna, tá? Com a palavra, a vereadora. Conclua, faz favor. Meu voto é favorável a esse projeto e dizer, para finalizar, senhor presidente, que o que nós estamos discutindo aqui são questões no campo das ideias e não é nada questões pessoais e nem contra governo qualquer que já passou neste município de Erechim, e sim colocando aquilo que o governo municipal está propondo à nossa população. Obrigado, vereador Zé da Cruz. Com a palavra, o vereador Lucas Farina. Excelentíssimo senhor presidente, meu voto é favorável ao projeto de lei. Primeiro dizer que quanto à questão que levantei aqui do governo passado, é só buscar nos arquivos históricos, temos jornal, podemos mostrar depois. Quanto à questão da creche também, se precisar, nós trazemos aqui. Não tem problema nenhum, fomos provocados agora há pouco quanto a isso. De 50 em tempo integral, nós fomos para 1.400, vereador Orlando. Talvez se tivessem construído mais alguns anos atrás, hoje nós teríamos todos. Nós sabemos como é que funciona o orçamento público. E tempo integral ainda. Escolas novas nós também fizemos. Ginásios também nós fizemos. Se precisar, nós botamos números na mesa aqui. Inclusive, nós podemos dizer que reformamos algumas a recém-feitas, que quase caíram na cabeça dos alunos. Então, se nós precisar fazer esse debate, a gente vai fazer esse debate, não tem problema nenhum em fazer.
Então, fazer esse reconhecimento da importância que tem o debate do pré-ENEM, juntado com toda a educação no Brasil, do Estado e assim por diante. Também, só, vereador Hernani, concordo com a visão, com a opinião, respeito. Agora, nós sabemos que, se estivesse tão mal assim, respeitando o bigode do Tarso, e respeito à luta dos trabalhadores, vereador Silvio, você que tem defendido junto com nós muito isso, mas nós teríamos tido uma adesão muito maior dos professores. Eles tinham que ter ido para a rua, ter debatido, ter cobrado, de fato, essa questão. Nós, em Erechim, vimos 20 professores indo para a greve. 20. Senhor presidente, sou favorável. Obrigado, vereador Lucas. Com a palavra, o vereador Hernani Melo. Eu mantenho aqui o meu posicionamento favorável ao projeto, acho importante. Mantenho aqui o posicionamento anterior de valorização ao município de Erechim, que tem feito pela educação. Mantenho esse posicionamento, como também mantenho o meu posicionamento com relação ao governo estadual e federal. O pior de tudo é tu defender o indefensável. Se tivesse tudo bem, greve não teria. Não está bem. É uma coisa clara e evidente. Tem posicionamento de defesa, de ataque, mas que não está bem, não está. Vamos ver aonde que tem o problema, onde que está o culpado. Bom, aí nós podemos levantar várias hipóteses, mas temos que admitir que não está bem. Governador Tarso Genro esteve na escola Mantovani, lá foi levantado que falta professores na escola Mantovani. É claro, não vamos entrar nessa questão. Vamos aqui ser favorável a esse projeto, vamos ajudar o município de Erechim a construir cada vez mais uma educação forte para que tenhamos as nossas crianças todas na escola, fazendo com que a educação seja uma transformação desse país, que busque por este caminho a transformação de uma sociedade mais justa e igualitária, mas também nós podemos apontar aonde está o problema. O problema é estrutural. Eu tenho dito aqui, vou finalizar, o problema é estrutural, o problema é de como funciona o governo federal, o governo estadual e os municípios. Aí nós vamos chegar aonde que está o problema. Obrigado, vereador Hernani. Em votação, os vereadores que concordam com o projeto de lei 025, permaneçam como estão. O que discordo, que se manifeste. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores presentes. Solicito à vereadora secretária que proceda à leitura do projeto executivo 029-2014. Artigo 1º. Fica alterada a emenda da Lei nº 5.022, 16 de agosto de 2011, que passa a vigorar com a seguinte redação. Autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar convênio com a Associação Aquarela Pro Autista, visando auxiliá-la no desenvolvimento de suas atividades através do repasse de recursos financeiros. Artigo 2º. Fica alterado o artigo 1º da Lei nº 5.022, de 16 de agosto de 2011, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a firmar convênio com a Associação Aquarela Pro Autista, visando auxiliar no desenvolvimento de suas atividades através do repasse de recursos financeiros em parcelas mensais de R$ 3.940. Parágrafo único, a cópia do convênio de que trata o caput desse artigo será encaminhada à Câmara Municipal de Vereadores em até 30 dias após a data de sua assinatura. Artigo 3º, fica revogado o artigo 2º da Lei nº 5.022, de 16 de agosto de 2011. Artigo 4º, revoga-se disposições em contrário. Artigo 5º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 6 de março de 2014. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Comissão de Justiça e Redação, parecer técnico. Parecer constitucional, relatora, vereadora Eni Maria Scandolara. Comissão de Desenvolvimento Social, parecer favorável, relator Lucas Roberto Farina. Comissão de Economia e Finanças, parecer favorável, relator vereador Luiz de Brito. Lido. Em discussão, projeto de lei 029. Vereadora professora Eni. Encerrada a inscrição. Com a palavra, a vereadora Eni. Senhor presidente, antes de tudo, quero lhe pedir desculpa pela minha atitude, mas quando se trata de educação para uma educadora como nós, e que o senhor acompanhou nosso trabalho e sabe da nossa dedicação pelos menos favorecidos, nós ficamos muito chateados. Nós queremos só ter uma reflexão sobre a educação e não sobre questões pessoais. Nós não precisamos disso para nos promover. A nossa vida, a trajetória já provou aquilo
que é a dignidade, a dedicação e o trabalho pela vida pública. Eu quero só pedir desculpa, senhor presidente, e me ater a esse projeto aqui dos autistas, e parabenizar, inclusive, o secretário de Educação, porque eu sei do sacrifício que ele está fazendo enquanto Secretaria da Educação para que isso possa acontecer. Então, mais uma vez, aqui se prova a negligência de algumas secretarias, talvez, por falta, porque aqui seria também, teríamos que ter a participação da Secretaria da Saúde, e eu posso falar com propriedade, porque acompanhamos a criação desta entidade. O senhor participou também, o vereador Caldart, que era o presidente na época, com muito empenho, e nós acompanhamos e vimos angústia. Muitas noites ficamos aqui, até tarde, com professores voluntários, que até hoje são, procurando ver aqueles pais na sua angústia com os seus filhos autistas, que muitas pessoas não conhecem o que é o autismo. Todos deveriam participar e conhecer para saber a importância. Então, quando nós vemos esta tribuna e questionamos os investimentos na educação, na saúde, é porque nós temos perto de nós as pessoas que precisam disto, as pessoas que têm esta necessidade. Enquanto nós não tivermos um familiar com esse problema, ou um vizinho, um amigo, talvez nós não saibamos, e eu acompanhei, fui nas escolas em Passo Fundo, juntamente com os pais, para que a gente visse, como colocaram aqui, ninguém inventou a roda. Nós precisamos buscar, na continuidade da educação, na continuidade da saúde, aquilo que alguém começou, que alguém já tem. E os autistas foi assim. E ele nasceu graças sempre à colaboração da Secretaria da Educação. Mas aqui também, por outro lado, eu vejo que estão tirando os professores porque não tem como ceder. Isso é ilegal e nós entendemos isso, o esforço que a secretaria faz. Então, houve esse convênio. Mas nós analisávamos que eles recebiam antes 2.800 e pouco, eu acho, agora foi para 3.940, aonde não podem mais ceder os dois professores por força legal. Né? Mas, com isso, eles não vão conseguir contratar, então eles ficam com essa deficiência. Então, nós vamos votar esse projeto, sabemos do esforço da secretaria, elogiamos, mas vamos continuar nós, enquanto legisladores, procurando ajudar ou procurarmos um caminho junto à Secretaria da Cidadania e da Saúde para vermos se podemos, porque eu sei que municípios vizinhos já estão mandando alunos para esta escola e eles pagam R$600 por aluno, as prefeituras, tamanha importância e o desenvolvimento que essas crianças estão conseguindo. Então, gente, que eles possam ao menos se defender. São seres humanos totalmente dependentes. Nós precisamos ajudar para conseguirmos mais, para conseguirmos que eles possam ter a dignidade humana. Nós não podemos fechar os olhos para isso. Então, venho, senhor presidente, já dizer que eu sou favorável, quero dizer, elogiar mais uma vez a iniciativa da secretaria, que dentro das suas possibilidades, mas nós, e peço a base do governo, vamos buscar junto à Secretaria da Saúde, junto à Secretaria da Cidadania, mais recursos, um aporte maior, porque eu tenho acompanhado esse trabalho está dando bons resultados. Nós não podemos fechar os olhos para esta entidade que nasceu do sacrifício, do amor, do sofrimento, talvez, e da dedicação dessas famílias, e aqui desta Casa Legislativa, que eu não estava como vereadora, mas ajudei enquanto diretora administrativa, para que nasceu aqui nesta casa, na gestão do vereador César Caldar. E nós, todos os vereadores que eram, e nós, enquanto participávamos do administrativo, ajudamos. Mas, por isso que eu disse, a força de todos, a união de todos agora, é necessária para que ela possa continuar a crescer e poder levar. E se os senhores tiverem oportunidade, visitem, que é uma coisa assim que realmente é um exemplo. Conseguiram projetos que vieram sendo trabalhados através de uma verba que veio e trabalharam com pessoas na área da arte e o resultado foi fantástico. Então, nós precisamos ajudar para que as outras secretarias também, né, possam ajudar, olhar e nós cobrarmos também e acompanharmos esse trabalho. Muito obrigada, presidente. Obrigado, vereador Eni.
E parabéns, né? Eu sei que o quanto que é importante que a gente que tem parente, que tem essa deficiência, sabe o quanto que a gente que precisa. E eu acho que o governo municipal, a Secretaria da Educação estão de parabéns. E de parabéns está toda essa casa aqui também, que sempre colaborou para estar hoje com essa entidade funcionando. Encaminhamento de votação. Com a palavra o vereador Lucas. Encerrada a inscrição. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, comunidade que nos acompanha, nos assiste. Primeiro, da mesma forma, lhe pedir desculpas, excelência presidente, talvez a gente se excede aqui em alguns debates e acaba extrapolando, mas de fato a gente quer construir, cada um com a sua posição, com a ideia, cada um defende a sua, acho que isso é democracia, e acredito que ninguém esteve aqui fazendo debate para se promover, muito pelo contrário, é para defender a sua ideia e a sua visão. Só, infelizmente, às vezes a gente entende que só o outro está errado, né? Os outros estão errados, eu nunca estou. Quanto à questão desse projeto de lei, de fato, fazer um reconhecimento aqui ao trabalho dessa associação, estivemos alguns dias atrás aqui recebendo a presidente da associação, juntamente com Vossa Excelência Presidente, né, onde a gente encaminhou uma carta de recomendação desta Casa Legislativa para que a associação possa encaminhar um projeto para receber mais uma vez recursos oriundos do governo federal. Já é o segundo ano que encaminha o projeto, no ano passado recebeu recursos. A prefeitura tem sido parceira dentro das suas condições, não que era ilegal, né, ter professores cedidos lá, mas se entendeu que, como o município tem uma necessidade muito grande de ampliar o número de professores nas escolas, nas novas vagas que estão se abrindo, se entendeu que é melhor repassar, então, o recurso para a entidade, para a associação, para que ela possa, ela, contratar os professores. Nós sabemos também, senhor presidente, e vamos verificar, qualificar a informação, né, mas, pelo que nos foi repassado, o valor que eles estavam recebendo era de R$ 2.000 por mês, que, inclusive, nós aprovamos nesta casa este convênio. Podemos verificar melhor se era isto ou não, mas foi o que nos passaram na segunda-feira. Mas se for diferente este valor, nós podemos estar rediscutindo ali com a Secretaria da Educação esta questão do valor. Mas a informação que eu lembro e que eu tenho era de que um projeto que nós tínhamos aprovado aqui autorizava o repasse de R$ 2.000 para cobrir os custos, né, com energia elétrica, com aluguel, com água e telefone e assim por diante. Então, mais ou menos é o que me lembro, mas temos o compromisso aqui de buscar maiores informações. Nós sabemos da luta diária, né, daquela associação, daquelas pessoas que têm os seus filhos que lá estudam, que lá participam. Nós sabemos que tem alunos de outros municípios também vindo para cá, sim, e que nós precisamos construir junto com todos esses municípios, essas escolas que estão mandando esses alunos para cá, cada vez qualificar mais o trabalho da associação. Parabéns àquela entidade, parabéns às pessoas que estão na linha de frente, e especialmente aqui parabéns à Secretaria Municipal de Educação, município, prefeito, secretário Odra, que estão aqui contribuindo nesse processo. Então, senhor presidente, solicito aqui o voto favorável ao projeto de lei número 29. Obrigado, vereador Lucas. Justificativa de voto. Em votação, os vereadores que concordam com o projeto de lei executiva 29, permaneça como estão, ou que discorde, que se manifeste. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores presentes. Solicito à vereadora secretária que proceda à leitura do projeto executivo 031-2014. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a receber, através de doação, equipamentos odontológicos oriundos do Ministério da Saúde, Programa Brasil Sorridente, para utilização no Centro de Especialidades Odontológicas, CEL. Artigo 2º. Os equipamentos a serem doados pelo Ministério da Saúde são os seguintes. 2 compressores de ar odontológicos com sistema de filtragem FIAC Odontomed. 120. 3 consultórios genatos Popstar LSF. 3 mochos síncros GLX-VD AG. 3 kits luxo, referência aero FG, mais MM spray, mais CA, mais PRMS.
Artigo 3º. Revoga-se as disposições em contrário. Artigo 4º. Sala entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 6 de março de 2014. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Comissão de Justiça e Redação, parecer técnico. Parecer constitucional, relator vereador Claudemir de Araújo. Lido. Em discussão, projeto de lei 031-2014. Vereadora Eini. Vereador Lucas. Encerrada a inscrição. Com a palavra, vereadora Eni. Senhor presidente, esses projetos, sempre que vêm em benefício, né, da nossa comunidade, nós devemos sempre assim elogiar, principalmente esses que cuidam também da saúde, né, como é tão importante a educação, a saúde. Mas eu venho a essa tribuna, além de concordar, ser favorável, elogiar essas iniciativas que possam vir atender uma demanda tão grande de, muitas vezes, as pessoas mesmo sem recurso para poder fazer algum tratamento mais especializado. Acompanhávamos quando isto veio e vimos da importância para a população, talvez, claro, todos têm direito, mas aquela população mais carente, muitas vezes sem acesso a este tipo de tratamento. Tomara que consigam realmente, gradativamente, sempre são sementes plantadas, que depois vão aumentando. Mas eu venho, talvez, para fazer uma referência da importância da URI Campus de Erechim. Esta universidade que, ao longo dos anos, tem dado uma resposta tão importante à nossa região. Nós acompanhamos o trabalho da URI em muitos momentos, sabemos das dificuldades para uma universidade hoje com professores, na sua grande maioria, professores, mestres e doutores, dando uma formação, uma qualificação e um currículo para quem dali sai. A importância também para que esta ajuda mútua dos governos com as universidades, e, nesse caso, o governo federal querendo trazer esse trabalho para Erechim, encontrar também uma universidade já com todas as condições para que isso pudesse ser implantado. Então, eu venho, senhor presidente, parabenizar a iniciativa do governo federal também de mandar esse equipamento e, ao mesmo tempo, registrar a importância de nós valorizarmos a nossa Universidade URI, de trabalharmos lado a lado, que é importante termos a federal, muito importante termos esta universidade, que foi a alma da nossa região, que hoje, quantos profissionais nas mais diversas áreas, com uma boa formação, dando a resposta na área, nos mais diversos segmentos. E com este curso de odontologia e a estrutura, que é, porque se nós analisarmos, eles cobram uma universidade particular, é assim que tem que se manter, não tem de outra forma, mas, ao mesmo tempo, os investimentos que estão sendo feitos, a área física e a formação dos seus professores, é que nós precisamos avaliar e valorizar para que isso também possa ser sempre acompanhado, valorizado e reconhecido pela nossa sociedade. Então, eu quero parabenizar pelo projeto, nosso voto é favorável, e deixar o nosso registro e agradecimento a essa universidade que investe tanto em Erechim e na nossa região. Obrigado, senhor presidente, nosso voto é favorável. Obrigado, vereador Eni. Com a palavra, o vereador Lucas Roberto Farina. Excelentíssimo senhor presidente, vereador Serginho, excelências vereadores, vereadoras, agradecer aqui a manifestação da excelência vereadora Eni. De fato, temos que, através desse projeto de lei, fazer um reconhecimento ao trabalho, já dizia anteriormente, o quanto a URI Campus representa, não só para Erechim, mas para a região Alto Uruguai, e, ou muito mais, né, porque ela não atende só a região Alto Uruguai, na questão da formação, da educação. Então, é a referência que tem sido ao longo da história, o quanto ajudou e contribuiu no desenvolvimento aqui da educação do nosso município e da região. Também dizer aqui que esse projeto, de fato, foi um projeto que vem do governo federal, que é chamado Programa Brasil Sorridente, através do Ministério da Saúde,
onde procurou o município para que a gente pudesse implementar, então, este Centro de Especialidades Odontológicas, o SEU, então, onde nós estamos, através deste programa e deste centro, como já salientado pela leitura, né, do projeto, fazendo neste projeto a doação de equipamentos, mas é importante dizer que nós temos, então, em torno de mais de 100 mil reais oriundos do governo federal para infraestrutura e também para equipamentos, né, que o custo desses equipamentos que estão vindo para o projeto, para nós atender, em média, 250 pessoas, especialmente alunos, enfim, crianças, com menos condições por mês. Então, acho que é um belo projeto, uma parceria grandiosa com a Uricampus de Erechim, que, de fato, a informação, o município, a princípio, está somente colocando um dentista, né? Então, o custo mensal deste projeto, deste programa, é mantido pelo governo federal, e aqui está a parceria, né, governo federal, governo estadual, são R$8 mil oriundos do Ministério da Saúde, que vão vir todo mês para cá, e mais R$ 2.750 oriundos do governo do Estado, então, que também estão vindo aportados para este programa mensalmente para atender essa demanda de 250 atendimentos. Então, importante salientar isso, que é uma parceria governo federal, governo estadual, governo municipal, especialmente com a Uricampus de Erechim, que estará desempenhando esse trabalho com os seus alunos, com os seus formandos, né, no dia a dia. Então, queremos parabenizar toda essa organização, esse importante projeto de lei, que está autorizando a doação dos equipamentos, mas já tivemos, inclusive, né, lançado o programa, o projeto, nos últimos dias, presidente, talvez outros vereadores estiveram presentes, não pude participar, mas esse é um belíssimo projeto, né, senhor presidente e demais vereadores, que com certeza vem para atender algumas questões que nós não tínhamos condições de atender no dia a dia, na questão das UBSs, enfim, assim por diante. Então, que estará sendo atendida através desse espaço na Uricampus de Erechim. Então, parabéns a todos os envolvidos, e mais uma vez aqui solicitar, e acredito que sim, não temos dúvida disso, os vereadores são sempre muito parceiros nos projetos aqui, oriundos da saúde, da educação, enfim, todos os projetos, mas especialmente da saúde e da educação. Então, senhor presidente, agradeço aqui e solicito aos vereadores que a gente possa, então, aprovar este importante projeto de lei, o projeto de lei número 31. É isto? Obrigado. Obrigado, vereador Lucas. Quero aqui dizer que tive, né, na inauguração desse odontológico lá. Para mim foi um orgulho muito grande. E parabenizar aqui o nosso governo federal, governo estadual, governo municipal. Parabenizar todos os vereadores que participaram. E dizer assim, ó, da alegria, a alegria que eu senti naquele dia representando a Câmara de Vereadores. Não era só de estar lá representando, mas assim de saber que aquela pessoa que realmente precisa, que não teve a oportunidade muitas vezes de ter um tratamento de canal, eles vão ter. É isso que me dá vontade de lutar, de estar aqui representando o povo. Então aqui fico muito feliz de estar lá representando a Câmara, mas dizer assim, agradecer a URE, agradecer o nosso governo municipal, agradecer o nosso governo federal, estadual, vem de lá, ela vem estourar aqui a ponta, aqui embaixo, onde que realmente é que precisa para a nossa comunidade. Então, quero aqui parabenizar todos que trabalharam e lutaram para que tenha acontecido esse grande projeto que vem em encontro da nossa comunidade. Encaminhamento de votação. Vereador Valdemar Locke, o vereador Leandro, o vereador Zé da Cruz. Encerrada a inscrição. Com a palavra o vereador Valdemar Azul Locke. Senhor presidente, mais membros da mesa, nobres pares, vereadores, público que nos assiste hoje, plena tarde, na TV Câmara. Volto a essa tribuna com muito prazer, nobres colegas vereadores, né, Francisco Meller, Paulo César Favro, Silvio Ambrosio, Lucas Farina, nosso presidente Sérgio Alves Bento. E para dizer que é uma satisfação realmente nós estarmos aqui aprovando esse projeto 031 de 2014. Como muito bem disse o nosso presidente, nós tivemos a oportunidade de estarmos lá presentes também na URI,
né, no Centro de Especialidade Odontológica, que foi implementado há poucos dias. É um programa do governo federal no Brasil Sorridente. Dizermos que esse curso que está sendo implementado e esses investimentos atende em torno de 260 pessoas, as que mais necessitam desse tratamento por mês. Então, para nós virmos aqui e fazermos aprovação desse projeto, desse convênio, é uma satisfação. Já foi dito aqui, né, o repasse em torno de 100 milhões de reais do governo federal. Aqui vale frisar, com certeza, o alinhamento dos governos municipal, estadual e federal, pelo repasse de em torno de 100 mil reais que já foi investido em equipamentos, e também 8 mil reais que vem do governo federal para dar suporte ao atendimento, e mais 2.750 do governo estadual. Por isso eu digo a parceria. Então, é um programa do governo federal, implantado lá para o nosso saudoso presidente Lula, o Brasil Sorridente. Dizermos que somos favoráveis e sabemos, né, que a URI é uma entidade de muita credibilidade, está empenhada da parceria junto com os governos e, com isso, contribuindo para o melhor de toda a comunidade de Erechim através do atendimento odontológico. Obrigado, senhor presidente. Meu voto é favorável, com louvor. Obrigado, vereador Valdemar Locke. Com a palavra, o vereador Leandro Bassa. Presidente, estamos aqui para falar que esse projeto ele é importante para a nossa cidade, vai atender uma população que necessita. E temos que construir mais projetos desta natureza e buscar que alguns possam funcionar no turno inverso do horário do trabalhador. Nós temos muitos profissionais liberais da nossa cidade que não conseguem fazer uso deste tipo de serviço. O pintor autônomo, o pedreiro, carpinteiro, todas essas atividades, o mecânico, se ele deixar de trabalhar para ir na UBS ou para ir aqui, ele perde receita. Ele não tem a carteira assinada. Se ele ficar um dia sem trabalhar, ele perde receita. Então, se nós pudéssemos criar em alguns momentos esse tipo de atendimento no turno da noite, para que essas pessoas possam ir até as UBSs, buscar esse atendimento sem ter o prejuízo econômico de ter parado de trabalhar. O construtor civil autônomo, o pintor, se ele vai lá para a fila da UBS, ele perde o dia do trabalho e ele não tem quem vai pagar ele. Ele deixou de trabalhar, ele perdeu. Então, nós temos que ter em mente que há um grande número de trabalhadores, teria outras categorias para citar, ou, às vezes, empreendedores individuais que eles não podem se ausentar do seu espaço de trabalho porque eles vão perder receita. E perder R$50, R$70 no dia de trabalho do trabalhador, isso pesa na economia familiar. Parabéns pelo projeto e que possamos, mais adiante, trazer alguns projetos que venham ser aplicados no turno da noite para atender este grande número de trabalhadores que, às vezes, não conseguem fazer uso nos horários que o serviço está disponível. Nós somos favoráveis ao projeto, presidente. Obrigado, vereador Leandro Basso. Com a palavra, o vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores, vem essa tribuna, até porque é um projeto, na minha concepção, de grande envergadura, não posso deixar de me manifestar aqui nesta tribuna, até pelo trabalho que a gente desenvolve também como líder comunitário nos bairros, na nossa cidade, enfim, na comunidade como um todo, dizer que, além, é um trabalho praticamente completo, né, este convênio do Brasil Sorridente, que o município adotou através de um esforço muito grande também da Secretaria de Saúde do município de Erechim, na pessoa do secretário
Plínio Costa Júnior, e também do Conselho Municipal de Saúde, na pessoa do presidente Jaxo Arpini. Quero cumprimentar aí todo o Conselho, inclusive nós, da União das Associações de Moradores de Erechim, fazemos parte também deste Conselho Municipal, onde também fala em relação às políticas públicas do município de Erechim, especialmente na área da saúde. Então, além do tratamento de canal, tratamento dentário, tem também pequenas cirurgias, né? Também tem a questão do diagnóstico de câncer, tem tratamento especial também para os deficientes, que suporta a cadeira odontológica. Então, tudo isso é fundamental. Eu vejo como um grande avanço na cidade de Erechim, até porque outras cidades não conseguiram implementar, né, este programa tão importante que é o Centro de Especialidade Odontológica, o CEL. Então, valorizar muito bem aqui o Poder Executivo, as secretarias afins, o Conselho Municipal de Saúde e também a URI, né, acima de tudo, que aceitou fazer esse convênio também com o município de Erechim. Além disso, e eu estava conversando com o líder do governo, uma coisa importante que com certeza vai acrescentar e muito, e é isso que eu desejo também como vereador desta casa e como líder comunitário, para complementar e deixar completo, né, este projeto, é também as próteses dentárias. Aí sim nós vamos ter, de fato, um Brasil sorridente para todos. Acho que esta é a forma, inclusive já o líder do governo me informou que já estão trabalhando já esta questão também de valorizar e também implementar no programa a questão da prótese dentária. Bom, aí está completo o serviço social de grande envergadura no município de Erechim, porque eu quero ver, sim, muito erechinense ter aquela vontade de sorrir e não sorrir timidamente. É isso, senhor presidente e senhores vereadores. Obrigado, vereador Zé da Cruz. Justificativa de voto. Em votação. Os vereadores que concordam com o projeto de lei 031, permaneça como estão, o que discorda se manifeste. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores. Solicito à vereadora presidente que solicita a leitura do projeto executivo 032. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo, nos termos do artigo 37, 9º da Constituição Federal, autorizado a contratar em caráter temporário um médico veterinário com carga horária de 30 horas semanais para atendimento das demandas da Secretaria Municipal da Agricultura, Abastecimento e Segurança Alimentar. Parágrafo 1º. A contratação de que trata o caput deste artigo será pelo período de 180 dias, podendo ser prorrogada por igual período ou rescindida antecipadamente, caso seja extinta a necessidade de manutenção do contrato e ou haja homologação de concurso público. Parágrafo 2º. As atribuições e exigências do provimento para o cargo médico veterinário estão previstas no anexo 1 da Lei nº 3.919, de 9 de dezembro de 2005. Parágrafo 3º. A remuneração para o cargo de médico veterinário será de R$ 3.392,26. Artigo 2º. A contratação de que trata essa lei será efetuada através da ordem de classificação dos aprovados em concurso público vigente nesta data. Parágrafo 1º. A recusa do candidato em assumir o contrato oferecido não implicará em perda de nenhum direito adquirido com a sua participação no concurso. Parágrafo 2º. Encerrado o período do contrato, o candidato retornará ao banco de concursados na mesma posição em que se encontrava antes dessa contratação, aguardando nomeação, a que farão jus se ocorrer abertura de vaga. Parágrafo 3º. No caso da recusa da totalidade dos classificados no concurso público citado no caput, ou havendo mais classificado no banco de concursados, a contratação em caráter temporário prevista no artigo 1º será efetuada através de processo seletivo simplificado, considerando
1. O período de inscrição de 3 dias, sendo exigidas pela inscrição as condições de provimento previstas para o cargo efetivo. 2. A ordem de classificação obedecerá à pontuação obtida pela apresentação dos seguintes títulos. A. Especialização, 1 ponto até o limite de 3 pontos. B. Mestrado, 2 pontos até o limite de 4 pontos. C. Doutorado, 3 pontos até o limite de 3 pontos. D. Participação em eventos com duração mínima de 6 horas, congressos, seminários, palestras, etc. 1 ponto por evento até o limite de 5 pontos. 3. No caso de empate verificado após o cumprimento da ordem de classificação, do inciso 2, a classificação dos inscritos empatados será obtida por sorteio público. Artigo 3º. Para atendimento das despesas decorrentes da execução desta lei, fica autorizada a abertura do seguinte crédito especial: Secretaria Municipal da Agricultura, Abastecimento e Segurança Alimentar, Secretaria Municipal da Agricultura, Abastecimento e Segurança Alimentar, Apoio e Incentivo à Agricultura Pecuária e respectivas agroindústrias, e contratação por tempo determinado, R$ 30 mil. Artigo 4º. O crédito autorizado através do artigo anterior será atendido com a redução da seguinte dotação orçamentária: Secretaria Municipal de Agricultura, Abastecimento e Segurança Alimentar, Secretaria Municipal de Agricultura, Abastecimento e Segurança Alimentar, Apoio e Incentivo à Agricultura Pecuária respectivas agroindústrias. Vencimentos e vantagens fixas, R$ 30 mil. Artigo 5º, revoga as disposições em contrário. Artigo 6º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 12 de março de 2014. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Comissão de Justiça e Redação, parecer técnico, parecer constitucional, relator vereador Valdemar Arthur Locke. Comissão de Desenvolvimento Social, parecer favorável, relator Lucas Roberto Farina. Comissão de Economia e Finanças, parecer favorável, relator vereador Luiz de Brito. Lido. Em discussão, projeto do Executivo 032. Com a palavra, o vereador Lucas Roberto Farina. Vereador Leandro. Agora não foi, né? Foi um, é outro. Encerrada a inscrição. Excelentíssimo senhor presidente, excelências vereadores, vereadoras, comunidade que aqui nos acompanha, assessores dessa casa, que nos acompanha através da TV Câmara. Desejar aqui uma continuidade de semana boa, né? Porque temos bastante chuva, mas faz parte, e nós aqui estamos com um projeto que inclusive envolve questão mais agrícola, né? Tivemos alguns problemas de falta de chuva e agora talvez um pouco a mais, né, na hora da colheita, mas não podemos reclamar, porque se nós reclamar estaremos fazendo um pecado, como diz o meu pai sempre diz. Projeto de lei número 32, que trata da contratação emergencial de um médico veterinário por 30 horas, só justificar a comunidade que hoje na Secretaria Municipal de Agricultura, no programa, no sistema de inspeção municipal, nós temos 4 médicos veterinários, né, que fazem um belíssimo trabalho, importante cumprimentá-los pelo trabalho que têm desenvolvido no sistema de inspeção, mas nós temos um deles que solicitou laudo gestante e um deles que ou laudo saúde ou transferência em função de um problema de saúde que está vivenciando. Então, nós sabemos que hoje a Secretaria Municipal da Agricultura presta apoio em vários programas, né, de questão de agroindústrias, de frigoríficos, da questão da parceria com a Cotrel, onde são encaminhados 150 mililitros de leite por dia para serem transformados, né, industrializados. E nós temos aí, então, mais de 50 agroindústrias hoje no município, praticamente, se não me falha a memória, 52 agroindústrias que transformam os produtos, né, os seus produtos, e vendem nas novas feiras de produtor. Nós temos hoje 6 novas feiras de produtor no município, podemos citar aqui no bairro Atlântico, no Parque Lívia, no Progresso, nas 3 Vendas, no Paiol Grande, no São Cristóvão, que se juntam com 3 feiras que já existiam, né, a Feira do Centro, a Feira do Dair e também a Feira do Campos Sales. Então, fazer aqui um reconhecimento de que a maioria das agroindústrias hoje, e mais outros agricultores, vendem os seus produtos nestas feiras do produtor diretamente ao consumidor.
Então, é uma oportunidade que eles estão tendo. E aí nós temos o acompanhamento desses médicos veterinários na inspeção, mas também não só na qualificação, na questão técnica, na questão financeira. Então, um trabalho muito positivo que o sistema de inspeção tem feito no nosso município. Então, nós queremos dizer que essas agroindústrias também, que é importantíssimo, também vendem seus produtos para merenda escolar, né? Nós temos hoje 100% dos recursos oriundos do PNAE são utilizados para adquirir produtos direto da agricultura familiar. Então, a gente sabe que o trabalho que a inspeção desenvolve é um trabalho muito importante e necessário, e nós precisamos dar esta condição aí à equipe, né, para poder continuar fazendo isso. Então, por isso, nós estamos solicitando aqui a contratação temporária de um médico veterinário, né, por 30 horas, para poder contribuir neste processo. Então, reconhecer aqui da importância que tem o apoio da Secretaria da Agricultura aos agricultores, porque nós sabemos que hoje a produção de comida está na mão de 70% da produção está na mão dos pequenos agricultores, da agricultura familiar no Brasil inteiro, e nós sabemos que se nós não incentivar, não priorizar, criar essas oportunidades para eles vender, nós teremos dificuldade. Nós temos feito um debate muito interessante sobre a questão da sucessão das propriedades, né? Claro que a gente conflita muito hoje com a questão urbana, aqui cumprimentar adjunto da Coordenação e Planejamento, sempre o vereador Jaime Basso, presente aqui nos acompanhando. Nós temos dialogado, né, sobre essa questão do conflito hoje, especialmente de Erechim com a agricultura, porque nós temos uma oferta muito grande de mão de obra, e muitas vezes por algumas questões que envolvem até infraestrutura, porque o debate da questão da internet, o vereador Leandro tem levantado aqui também da internet, da qualidade da energia elétrica, que nós vamos debater na comissão, junto com as entidades sociais, movimentos sociais, grupos de trabalho que estão organizados, a CPI no Estado. Alguns temas desses conflitam, né, com a realidade. A gente sabe que é muito bom viver lá na agricultura. Hoje nós temos condições, temos financiamento, temos juro barato, mas faltam algumas questões de infraestrutura que a gente precisa aperfeiçoar para garantir que os nossos jovens, especialmente, possam permanecer lá, estudar, se formar, ter internet, ter outras questões e ficar lá produzindo comida, pois que senão a gente sabe que daqui não muito tempo, talvez a gente tenha algumas dificuldades de estar colocando comida na mesa de cada um de nós, né? Então, cumprimentar aqui a Secretaria Municipal de Agricultura, secretário Paris e sua equipe, a equipe de inspeção municipal, e solicitar dos vereadores que a gente possa, então, aprovar este projeto de lei e garantir a continuidade desse importante trabalho que a inspeção municipal realiza no dia a dia. Então, incentivar cada vez mais, então, as nossas agroindústrias, os nossos agricultores, que fazem parte desse processo aqui, das feiras, da merenda escolar, e do PNAE, do PAA e assim por diante. Então, senhor presidente e demais colegas vereadores, projeto importante discutido nessa hora, que a gente solicita, em nome do Poder Público Municipal, do prefeito Polis, o voto favorável a este projeto. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Luca. Com a palavra, o vereador Leandro Bassi. Presidente, nobres colegas, este projeto, sem dúvida, vem sanar uma necessidade urgente em virtude a situações que fogem da vontade do agente administrativo, saúde, tanto a licença maternidade como a transferência por questão de saúde, está além da decisão de A, B ou C. E aí se faz necessária a contratação deste médico veterinário para não deixar nenhuma atividade parada ou sem poder ser realizada. Mas venho aqui na tribuna, aproveitando o tema do médico veterinário, dizer que a atividade da pecuária na pequena propriedade, ela precisa um suporte maior. Nós só vamos segurar o homem lá no campo, na pequena propriedade, se nós potencializar a pecuária da pequena propriedade. Mas como que se faz isso? Tornando ele um funcionário sem direito trabalhista das grandes corporações? No passado ele era da Cotrel. Agora ele é de outra marca. Ou de outras marcas. O produtor de leite, de segunda a segunda, ele não tem final de semana, ele não tem
repouso remunerado. Seja quando ele cria suínos, seja quando ele tem a vaca de leite, seja quando ele tem o aviário. Como é que você faz essa economia agir diferente? Eu acho que, tão importante quanto o veterinário, é necessário que a nossa cidade hoje coloque no seu quadro de funcionários, e de preferência, talvez, de forma concursada, um economista. Erechim necessita ter um economista que estude para que lado que vai a pecuária da pequena propriedade, o que vai torná-la altamente lucrativa. Lá na cidade de Bom Despacho, Minas Gerais, tem uma granja de suínos, mas o lucro do dono lá não vem da carne. O ganho que ele tem com a venda do suíno, presidente, é apenas para cobrir os custos da propriedade. O ganho vem do biogás. Nós estamos cheios de produtores de suínos aqui na nossa região e nós não produzimos um litro de gás, de biogás. E tem tecnologia. Um economista pegaria os nossos vales e pensaria a canalização do dejeto do suíno e colocaria unidades de biogás. Aí você agrega renda à propriedade, lucratividade, e aí você segura o homem lá no campo com receita e com planejamento longo. Eu abandonei a propriedade há 24 anos atrás. Nós, de 6 irmãos, só ficou um. E se continuar assim, vai vir embora também. Porque você só consegue planejar. É quase que nem orçamento público. Você só consegue planejar um ano. Que você não sabe se vai ter seca. Você não sabe quanto que vai estar o preço. Eu falava aqui o valor da laranja, né? O pessoal vendeu a laranja por 13 centavos o quilo. E pagou 8 centavos para trazer o bagaço para dar para o gado. O suco da laranja só valia 5 centavos. É incoerente. Aí quem vai dar a orientação? Porque nós temos a Emater, mas ela dá a orientação técnica de como produzir mais. Mas ela não te dá a dimensão da economia global. Hoje nós não podemos pensar o comércio local, o comércio estadual ou o comércio nacional. Onde é que nós vamos agregar? Quando nós vender para fora. Quem que nos vai dar as diretrizes da política econômica? Um economista. Então, resolve-se aqui uma necessidade urgente, mas se nós quisermos potencializar a pecuária da pequena propriedade, temos que colocar dentro de uma das secretarias, pode ser nesta ou pode ser numa secretaria de planejamento ou desenvolvimento econômico, o profissional ou economista, e que pense a economia num todo e as ações econômicas, os investimentos futuros da nossa cidade. Somos favoráveis e que o pequeno produtor possa encontrar motivos para sorrir e permanecer lá no campo. Obrigado, vereador Leandro Basso. Encaminhamento de votação. Com a palavra o vereador Lucas. Encerrada a inscrição. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, só continuando nossa reflexão, acompanhar aqui o vereador Leandro, levantar alguns temas importantes, mas é importante também nós lembrar que ao longo da história, e a gente tem uma participação muito efetiva no Sindicato da Agricultura Familiar, fui coordenador, faço parte da direção, e eu lembro e reconheço, talvez, mesmo não assim com uma idade não tão avançada, mas a gente lembra um pouco da história,
E o SUTRAF, o sindicato, à época, trabalhadores rurais, o vereador Leandro fazia uma luta muito forte por alguns temas. E nós temos que reconhecer que a luta dos trabalhadores organizados pelo sindicato garantiu muitas políticas. Nós poderemos citar aqui desde a aposentadoria, que era meia para o homem, a mulher não tinha, depois total para o homem, aposentadoria para a mulher. Aí vem a questão do PRONAF, a questão do Proagro Mais, a questão do seguro, garantia de preço mínimo, ou mais alimentos que garantem um juro condizente com a realidade do agricultor. Nós poderíamos citar aqui o incentivo às agroindústrias, as novas feiras que eu citava anteriormente, a questão da merenda escolar. Poderíamos citar tantas outras conquistas que os trabalhadores da agricultura tiveram no último período, que contribuem hoje, sim, para esta questão, mas que se confrontam com outros temas, com a realidade do capital, infelizmente implantada neste país ao longo da história, onde que o capital domina o mercado, oferece o aviário para o agricultor, oferece o chiqueirão de porco lá, mas que o recurso, o lucro, fica na mão de poucos e não do agricultor. Então, é um debate que o sindicato vem fazendo hoje, inclusive no Congresso há um projeto de lei sendo debatido sobre a questão dos integrados, que poderia ter sido votado e não foi votado, porque nós entendemos que ele não condiz com a realidade dos agricultores. O SUTRAF está condenando a forma como ele está sendo construído. Temos alguns poucos deputados que nos defendem, infelizmente, então, mas que têm conseguido segurar essa barra, porque fazendo o projeto, mesmo assim, a gente sabe que não garante o lucro para o agricultor, e não garante seus direitos, o que é o principal. Mas nós sabemos que tivemos muitas conquistas, é preciso reconhecer isso. Hoje nós temos a condição do agricultor permanecer lá, ter uma boa vida, ter as condições confrontadas, claro, com a realidade, muitas vezes, da falta da energia elétrica, da qualidade da energia elétrica, da questão da internet, mas que nós estamos procurando aprofundar, com a questão também da participação da Emater e de outros entes na questão mais técnica, mas também sabemos que a Emater, ao longo da história, passou por um processo de falência, praticamente. Hoje estamos garantindo a filantropia da Emater. No último período, foram contratados, senhor presidente, através da Secretaria de Desenvolvimento Rural, em torno de 1.000 novos funcionários para a Emater. Salientar aqui o trabalho do secretário Ivar, nesse tema, né, que trabalha a questão da Emater, para repor e também novos contratados. Então, sabemos da importância que tem tudo andar em conjunto, né? A questão técnica, a questão social, a questão das políticas públicas, para que a gente possa garantir, então, que os agricultores fiquem lá produzindo comida. E nós também precisamos dizer, né, que pena que boa parte dessas políticas não aconteceram há 24 anos atrás, né, Leandro? Quando você ainda estava lá, quem sabe, não que você não mereça estar aqui, mas quem sabe hoje eu mesmo ou outros tantos poderiam estar lá na agricultura ainda hoje, porque teriam a condição de estar lá. Senhor presidente, até mais. Obrigado, vereador Lucas. Justificativa de voto. Em votação, os vereadores que concordam com o projeto de lei 032, permaneçam como estão, ou que discordem, que se manifestem. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores presentes. Solicito ao vereador Fernando Barpe que proceda à leitura do projeto dos pedido de providência. Pedido de providência consta na pauta do dia. Pedido de providência 64 de 2014. Vereador Leandro Augusto Basso. Solicito da municipalidade a limpeza dos passeios e iluminação em toda a extensão da rua João Caruso, até o loteamento Poltronieri. Pedido de providência 66, da vereadora Eni. Solicito a municipalidade a instalação de um semáforo no cruzamento das ruas Amintas Maciel com Severiano de Almeida. Pedido de providência 67, 2014, vereadora Eni. Solicito da municipalidade a sinalização horizontal no cruzamento da rua Jacinto Godoy com a Torres Gonçalves e Miguel Reinert. E estudo para instalação de um redutor de velocidade. Pedido de providência 68, vereador Eni. Solicito da municipalidade a instalação de placas indicativas nas ruas dos bairros e avenidas, pontos de referências, praças, órgãos públicos, pontos turísticos e rota de entrada da
e rota da entrada da cidade e saída do município. Pedido de providência, 69, vereador Nadir Barbosa. Solicita à municipalidade a compra do terreno para descarte de resíduos não servíveis. Pedido de providência, 72, 2014, vereador Hernani Melo. Solicita à municipalidade que sejam realizadas obras de melhorias de pavimentação ou pavimentação na estrada que liga BR-153 ao desvio Becker em Erechim. Pedido de providência 73/2014, vereador Hernani Melo. Solicita à municipalidade a instalação de redutor de velocidade na rua Otone Antônio Servo. Otone Antônio Servo. Próximo à esquina da rua Firmino Ricardi. Pedido de providência 74, vereador Leandro Augusto Basso. Solicita à municipalidade a instalação de faixa elevada na rua Otônio Servo, nas proximidades ao 216 e 230, e faixa elevada próxima ao número 1200, no bairro Três Vendas. A rua requisitada, hein? Lido, senhor presidente. Em discussão, o pedido de providência. Com a... Todos. Com a palavra, a vereadora Aini, vereador Leandro, vereador Hernani, vereador Nadir, vereador Lucas e o vereador Fernando Barbi. Vereador Locke. Com a palavra, a vereadora Aini. Senhor presidente, nós somos favoráveis a todos os pedidos de providência. Vamos registrar aqui este pedido que já havíamos também feito em momentos anteriores sobre esse semáforo ou alguma providência no cruzamento da rua Mintas Maciel com Severiano de Almeida. Nós temos visto ali muitos acidentes. Temos ali duas empresas que passam constantes preocupações que sejam invadidas as suas residências, os seus estabelecimentos, devido à irresponsabilidade também dos motoristas que ali transitam. Se não temos como termos uma educação, uma cultura do povo de usar as vias, o poder público, infelizmente, tem que ver de que maneira e que estudo. Eu peço à base do governo que, por favor, olhem, porque nesta esquina não passa semana que não tenha acidente. Então, quando nós não tivermos vítimas fatais, aí depois será tomada providência. Então, sei eu de que forma há técnicos para estudo e que devem saber o que deve ser feito ali. Também, na Jacinto Godoy, que é a Torres Gonçalves, com Jacinto Godoy, com a Miguel Reinert, há poucos dias também houve atropelamento de moto pela falta de visibilidade, não se vê. Tem problema de que é uma lombada quando sobe, então também peço, por favor, nós fazemos aqui os pedidos, eles acho que são arquivados, eu vou levar para a população os pedidos e vou dizer, pedido foi feito, não tenho esse costume de fazer isso, nem quando o trabalho é feito e nem quando é solicitado. Mas vamos ter que tomar alguma providência. Também eu quero me ater ao pedido, às placas de sinalização. A informação que temos é que fazem 2 anos que não é feita licitação de placa de indicação. Todos esses novos loteamentos. Aí como é que as pessoas vão dizer aonde moram, que rua mora e como vai receber correspondência? Por favor, senhores, vamos nos dedicar a isso e não ficar só no papel ou na tribuna. Isso não vai beneficiar a população. Eu acho que isso é um caso urgente, talvez mais do que as placas indicativas, que as pessoas param e vão perguntar para onde vai, mas que seja para esses loteamentos. Os loteadores dizem, nos é exigido muitas exigências para os loteamentos. Nós fazemos, destinamos a área e depois nós não temos o nome das ruas, as placas, né, que é dentro de um padrão que a municipalidade tem que providenciar.
Se até talvez os loteadores façam um acordo e façam. Mas a informação que eu tenho até de técnicos da prefeitura, ao menos até onde me deram a informação, que há 2 anos não tinha essa licitação. Então, quando vão ter indicação? Também, seu Nadir, o vereador Nadir, excelência, eu gostei desse seu pedido do terreno para descarte de resíduos não servíveis. O senhor lembra que eu apresentei aqui um projeto, sugestão, que é o projeto que dispõe sobre descarte de móveis, eletrodomésticos, quaisquer utensílios em desuso ou danificados. E então, eu quero juntar, que o senhor nos ajude, eu já fiz uma audiência com a secretária da Cidadania, ela também iria conversar com o secretário do Meio Ambiente, e eu acho assim que é uma coisa... Eles me deram umas respostas, talvez, que tivesse alguma coisa em andamento, mas isso são coisas distintas. As pessoas não têm onde colocar. Desculpe, e não tendo onde colocar, nós vamos colocar nos entulhos dos terrenos baldios, na beira dos rios. Então, isso é urgente. Que bom que o senhor tenha feito isso, vereador Nadir, e que possamos nos juntar e que possa realmente nós possamos ter esse local. Eu falava à secretária da Cidadania que em Porto Alegre tem os mensageiros da caridade, que a gente pudesse ir lá ver como é o projeto, porque vamos copiar as boas coisas, como foi aquele das nascentes que nós apresentamos, que tem tantos lugares já dando certo. Então, quem sabe, vamos buscar onde já tem, de que forma ele é implementado, e ajudarmos a municipalidade para que possamos resolver o problema do descarte daquilo que é lixo e não é lixo, muitas vezes lixo, e que não tem aonde pôr. Então, quero fazer uma referência especial a esse seu pedido e que, quem sabe, possamos realmente fazermos com que isso venha a acontecer na nossa cidade. Será bom para o meio ambiente, será bom para o cidadão e será bom para todos nós. Obrigada, e o nosso voto é favorável a todos os pedidos. Obrigado, vereador Eni. Com a palavra, nobre vereador Leandro Basso. Queremos dizer que somos favoráveis aos pedidos aqui propostos pelos colegas vereadores e fazer uma solicitação especial àqueles que são de minha autoria. Quando solicito aqui limpeza dos passeios e a iluminação na extensão da rua João Caruso, que vai do Parque Industrial até o loteamento Portonieri. O que que acontece aí? Por que que eu estou fazendo essa solicitação? Porque alguém no processo não fez seu trabalho. Quando foi liberado este loteamento lá na divisa do Seu Bianchi, do São Luís Rio Poço, alguém tinha que imaginar que do fim do Parque Industrial até o início do loteamento tem uma área de mato em torno da rua, e são mais de 500 metros que não tem iluminação. Como é que as pessoas vão se deslocar à noite, que não entra transporte público urbano aí? Elas ficam expostas à escuridão e à violência. A compensação desta rede de iluminação vai ficar por quem? O loteador vai sair com o bolso cheio, e o morador que comprou terreno lá não vai ter iluminação, vereador Fernando, do fim do Distrito Industrial até a entrada do bairro. São 500 metros. O sujeito que analisou o projeto do loteamento não se deu conta de que precisava ter iluminação? Então, essa população está pedindo isso através do vereador. Primeiro, a limpeza, porque... eu não sei o que acontece com algumas pessoas ou com da nossa cidade, o prazer que elas têm de jogar lixo em local que não deve. Aquele trajeto do Parque Industrial até a entrada do loteamento Portonieri não é um depósito de lixo. E as pessoas que estão fazendo isso ou não têm educação ou não têm preparação para viver num ambiente social, né?
Ou poderia utilizar um termo aqui para qualificá-los, que eu prefiro não dizer. E aí as pessoas me pedem, vereador Leandro, o loteamento Fiebig 7 de noite está iluminado, mas a rua que nós temos que passar está nas escuras. E no Fiebig 7 não tem ninguém morando. E quem está pagando essa taxa de iluminação no Fiebig 7? Ela está sendo rateada entre nós. Mas onde deveria haver iluminação, não há. Então, além de colocar o cidadão lá no extremo, sem transporte público, está faltando iluminação e passeio público de qualidade para ele se deslocar. E outra solicitação minha, e também ela ocorre por parte do vereador Hernani, que é quanto às elevadas e às faixas de segurança lá na rua Otônia Antônio Servo. E as pessoas dizem, ah, o vereador está sendo oportunista porque o menino Iago foi atropelado. Não. O vereador teve uma solicitação no seu gabinete e me foi falado pelo vereador Araújo que ele também já havia feito essas solicitações anteriormente. Eu falei aqui outro dia que tiraram a possibilidade de se colocar lombadas no perímetro urbano, nas rodovias. Gente, se não rever aquela... Eu não sei se é uma medida provisória, se é uma portaria, acredito que é uma portaria do CONTRAN, a nível federal, que proíbe a... Nós vamos ter cada vez mais acidentes. Em todas as nossas ruas, não pode mais. As pessoas que foram educadas nas altas escolas, porque eu aprendi a dirigir lá nas barrancas do Rio Uruguai, e vim aqui e fiz um teste. Agora, essa geração nova que está aprendendo com todas as normas, as técnicas, e inventaram um simulador, está dirigindo de que forma? O veículo está ocupando um espaço, está disputando um espaço, mas se nós não tivermos medidas de reduzir a velocidade dele, o Iago vai ser apenas mais um menino atropelado na nossa cidade, ou apenas mais um erechinense vítima de acidente de trânsito. É tão importante a colocação aqui, mas nós temos que exigir da Secretaria de Segurança, e eu já tenho falado isso pessoalmente ao secretário, e tenho manifestado a minha insatisfação com a resposta que a Secretaria dá às demandas feitas por nós, todos os vereadores. Todos os vereadores têm uma queixa ou uma reclamação, ou inúmeros pedidos feitos junto à Secretaria de Segurança, na ordem de faixa de segurança, de elevada, de lombada, de sinalização, de semáforo, que vem se acumulando a tempo e que não vem sendo sanada, e a consequência é 2, 3, 4 acidentes num dia. 6 acidentes, você pega o jornal, todo dia tem um acidente. Então, é urgente olhar, sim, para a questão da sinalização das faixas de segurança nestas ruas que estamos pedindo e em todas as solicitações já encaminhadas por outros vereadores em outros momentos. Obrigado pelas palavras do vereador Leandro Basso. Com a palavra, Hernani Melo. Nobre amigo, preside os trabalhos desta casa nesse momento. Vereador Nadir Barbosa, cumprimento. Os vereadores, a vereadora. Olha, eu quero dizer de início aqui que sou favorável a todos os requerimentos apresentados aqui na noite de hoje, os pedidos de informação, os pedidos de providência, melhor dizendo. Mas quero destacar, e venho aqui em rápidas palavras, destacar dois deles e pedir o apoio dos senhores vereadores para que a gente possa concluir esse trabalho. Primeiro, já foi dito aqui pelo vereador Leandro Basso, da rua Otônio Servo, a gente sabe que o município fez um grande investimento naquela rua de pavimentação asfáltica, e ela se tornou, devido à sua posição de uma reta de grande extensão, ela se tornou uma via muito perigosa.
E esse pedido que a gente faz desse redutor de velocidade, de uma forma, de um estudo de viabilidade para que possa se diminuir a velocidade naquele local, eu quero aqui estar junto com o vereador Leandro Bastos, que está pedindo, o vereador Araújo já fez esse pedido, o próprio vereador Valdemar Locke já fez este mesmo pedido também. Tenho certeza que quando esse alerta ele é feito em várias mãos, ele tem uma força maior para que seja concluído. Ele é algo simples de se fazer, é claro que requer um estudo técnico para isso. Nós não precisaríamos, às vezes, estar pedindo esse tipo de intervenção do poder público, porque a questão da educação de trânsito, ela prevê, né, se o nosso povo fosse educado no trânsito, certamente essas coisas não aconteceriam. Mas nós temos que fazer a nossa parte como poder público, fazer esta solicitação para que esta obra, para que essa intervenção seja feita e que lá sejam minimizados os efeitos daquela pista e possa estar dando proteção àquela comunidade que usa aquela tão importante via. Mas venho também aqui conclamar os senhores vereadores para que a gente possa estar junto num processo muito importante, vereador Nadir Barbosa, que é a questão lá do bairro Novo Atlântico. Nós já fizemos aqui nesta casa audiência pública, nós já fizemos, amigo Dica, movimentação lá com os próprios moradores. Isso não foi só deste vereador, tem outros vereadores também que trabalham nesse sentido. Aquela comunidade feliz com a sua nova moradia, mas tem encontrado ao longo desse último ano, principalmente, sérias dificuldades de acesso àquele bairro, dificuldades no fornecimento de água, dificuldades na entrega das suas correspondências pelo correio, dificuldades no transporte coletivo. Então, é algo assim muito grande que eles têm passado e sofrido. E eu acho que se nós conseguirmos, com o Poder Legislativo, com o engajamento de todos os senhores vereadores que têm acesso e que têm trabalho naquela comunidade, eu acho que nós poderíamos aqui encaminhar ao Poder Executivo e fazer um movimento grande para que aquela comunidade possa ter esse serviço devido à necessidade, devido ao número de moradores, e buscar por prioridades. Eu estive lá algum tempo atrás ajudando eles a montar a associação de moradores, já foi feita a eleição, já foi feita a ata, já registraram a associação de moradores, porque eu acho que lá eles se organizando como moradores vão ter uma força ainda maior para buscar junto ao Poder Público e ao Poder Legislativo esses serviços essenciais que é dever do Poder Público fazer. Então, eu fico aqui nesses dois requerimentos, solicitando já a aprovação desse do vereador Leandro Basso, que é lá desse loteamento novo também, que vai sofrer as mesmas consequências que o loteamento Novo Atlântico tem sofrido. Nós já falávamos na sessão de segunda-feira aqui desta grande dificuldade que estamos encontrando. Temos a necessidade de fazer novas moradias? Temos. O Poder Público tem se movimentado em fazer isso? Tem. As empresas privadas têm feito esse trabalho? Tem. Mas nós temos que também fazer isso dentro de um planejamento estratégico, para que essas pessoas que recebam a sua moradia não fiquem deficitárias dos serviços essenciais do seu dia a dia, que é necessidade de todo cidadão que contribui, que paga os seus impostos. Então, fica aqui esta solicitação. Tenho certeza absoluta que é algo fácil de nós concretizarmos e, com a aprovação desse plenário, já ganha uma força ainda maior. Muito obrigado. Obrigado, Hernani, pelas palavras. O meu pedido de providência que eu pedi também, na compra de um terreno para a prefeitura, descartar os lixos. Tu passa na BR-153, o Hernani falou recém, no Novo Atlântico, é geladeira, é carpete, é resíduo industriais, que é jogado. Então, a prefeitura podia comprar um terreno e fazer... A população não sabe aonde levar o lixo. Descarte, fogão. Tu vai em todos os lugares, que nem hoje, passando na Carlos de Moliner, sofá jogado na rua. Aonde vai? A população quer saber aonde vamos botar esses lixo, carpete, gesso, fogão. Então, a prefeitura poderia comprar
uma área de terra, tantas áreas de terra que foi doado para as comunidades, para beneficente, foi comprada uma área, não sei se foi do governo federal, ou estadual, ou municipal, uma área que está lá abandonada, lá no quilômetro 15, que é para construir um presídio, e nós não soubemos aonde vai levar o lixo. A patrulha ambiental faz o trabalho dela. De vez em quando pega uma caminhoneta jogando um sofá, o trabalho da patrulha ou da brigada é multar. Ela está fazendo o papel dela. Mas o proprietário não sabe aonde levar. Ele vai levar aonde o carpete? Essa semana foi procurado, foi tirado um carpete de um apartamento. Aonde ele leva? O lixo não leva. Então, queria pedir para os vereadores, não sozinho, que nem a Eni falou agora, nós não temos aqui para fazer, nós temos que beneficiar a população nossa de Erechim. Outra coisa é a segurança. Vai acontecer o pior, tomara que não aconteça com ninguém, é na frente do estádio Ipiranga. A rodovia já foi feita, a pavimentação, bem sinalizada, mas o pessoal não respeita. Vamos voltar ao redutor de publicidade, que depois que acontecer, não adianta nós ir aqui chorar. Então, isso é um pedido, não só meu, vários vereadores pediram. Nós estamos pedindo que não seria difícil de fazer essa lombada eletrônica, ou fazer uma elevada. Isso é o meu pedido. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Lucas Farina. Excelentíssimo senhor presidente, vereador Serginho, vereadores, vereadoras, comunidade que ainda nos assiste, nos acompanha nessa tarde, aqui discutindo nesse momento os pedidos de providências dos vereadores, vários já aqui se manifestaram sobre seus pedidos. É importante salientar que nós temos esta posição quanto aos pedidos, né, que a gente entende que são pedidos da comunidade e a gente está aqui para contribuir, para ajudar. Embora precisamos debater sobre algumas questões importantes, relativas, aqui levantadas, a exemplo da questão que o vereador Excelência Nadir coloca, importantíssimo, Nadir. Você levanta um tema aqui e solicita do município a compra de uma área, embora nós entendemos que há um trabalho que o município está fazendo, inclusive, Nadir, a ida da equipe do governo à Itália, foi em busca de uma empresa que possa trabalhar esta questão da transformação do lixo, embora eles vão precisar, com certeza, de um terreno para fazer esse trabalho. Então, a sua solicitação ela se junta ao que o município está buscando, né, para que a gente possa garantir um trabalho de transformação desses resíduos. A gente sabe que tem também várias empresas, eu acho que a empresa que o senhor é proprietário também enfrenta muitas dificuldades também com a questão de resíduos sólidos que envolvem, de repente, a construções, a demolição, enfim, poderíamos citar a questão do descarte, do isopor e outros temas, né, o plástico. Eu sei que vocês diariamente se confrontam com essa situação, então é importante, e eu sei que a ida dos nossos gestores à Itália foi conhecer também uma empresa, eu sei que há já uma assinatura de interesse de uma empresa da Itália, inclusive se instalar aqui em Erechim para atender, talvez não só Erechim, mas toda a nossa região nesse tema que envolve os resíduos de lixo aí que não tem destino, né? Que é o lixo seco e orgânico, a gente sabe que tem destino, mas são esse tipo de lixo que não tem destino, né? Então, parabéns pela sua iniciativa. Nós sabemos que o município tem trabalhado também bastante no descarte, principalmente de eletrodomésticos, equipamentos, né? Mas a gente sabe que não é suficiente, a gente sabe que precisa muito mais. E nós precisamos dizer que, de fato, a comunidade precisa ser parceira. E a grande maioria das vezes a comunidade não quer se complicar, não quer comprar briga com ninguém, mas nós sabemos que quando a gente enxergar alguém lá jogando lixo no rio, jogando lixo na beira da estrada, é importante entrar em contato, sim, com a Secretaria de Meio Ambiente, com a Patran, com, enfim, sei lá, com os órgãos competentes, e denunciar, se possível, anotar a placa do veículo que esteve lá, porque nós sabemos que, se nós não tivéssemos a contribuição, nós não vamos conseguir resolver este problema. Cada vez mais, a comunidade se utiliza desses meios, da estrada, do rio, para descartar. Então, nós temos que trabalhar integrado.
município fazendo sua parte, claro, buscando esses projetos, mas também trabalhando em conjunto, comunidade, os meios competentes de fiscalização para que a gente possa resolver essa situação. Vejo aqui alguns pedidos, todos eles de extrema importância, de segurança especialmente. Temos conversado conversamos com o prefeito, conversamos com o secretário de segurança, que tem buscado atender sim as demandas. Agora a gente sabe, vereador presidente Serginho, que nós temos um orçamento no município, nós temos uma condição e a gente tem procurado, dentro do possível, atender a demanda dos vereadores, sim, porque a gente sabe que a demanda dos vereadores é demanda da comunidade, porque aqui estão eles representando a comunidade. E nós temos feito algumas conversas, há uma disposição de nós melhorar esse trabalho, aperfeiçoar, embora também nós sabemos que muitas questões, como já foi falado anteriormente, não passam simplesmente pela vontade do prefeito, pela vontade do secretário. Nós temos discussões que passam pelo Conselho das Cidades, que passam pelo Conselho do CONTRAN, e que muitas vezes não autoriza a fazer. Claro que muitas vezes, aqui cobrado, e reconheço isso, e cobramos, temos cobrado isso também do secretário, mas que a gente possa dar minimamente a resposta, né, mesmo que seja um não, aos vereadores, para que a gente possa também dar a resposta à comunidade, desde que ela seja uma resposta justificada. Mas nós sabemos que, por exemplo, ontem assistimos uma reportagem no Jornal do Almoço que tratava do tema da mobilidade das ambulâncias, dos bombeiros, das equipes de segurança, que se deparam muitas vezes com situações, Fábio, que faz parte da brigada historicamente, mas que se deparam especialmente a ambulância, até a reportagem demonstrava, com a questão das lombadas, com a questão dos semáforos e com a questão da população, da própria educação da população, que muitas vezes, por descuido, ou por não entendimento, enfim, acabam atrapalhando o trabalho que elas desenvolvem. Então, eu até conversava com o vereador Leandro antes, que nós precisamos, sim, de um trabalho articulado entre o município, né, entre os entes de segurança, a questão da prevenção em saúde, as ambulâncias, bombeiros que fazem esse atendimento, mas nós precisamos muito mais também do entendimento da comunidade, o município fazendo sua parte. Acho que um trabalho muito forte na questão de educação, de trânsito. Eu sei que o projeto de mobilidade urbana trabalha muito esta lógica também, porque vai precisar cada vez mais, porque nós temos visto nos últimos dias muitos problemas que poderiam ser evitados por nós mesmos, por nós população, por nós pessoas, né, que atravessar fora da faixa, atravessar na hora que a sinaleira está aberta, sabe, outras tantas questões, ou cruzar onde não é a minha preferencial e assim por diante. Então, mas, com certeza, cada um desses pedidos aqui são de fundamental importância, tem aqui toda a nossa disposição, a nossa vontade de ajudar a resolver, porque nós sabemos que todos eles, de certa forma, vão contribuir na segurança da população. Então, tem meu voto favorável, senhor presidente, também meu apoio. Obrigado. Obrigado, vereador Lucas. Com a palavra, o vereador Fernando Barbi. Encerrando, senhor presidente, queria comentar um pouquinho dos pedidos. Vereador Enias, semana passada, na outra semana, tinha feito também o pedido da Amintas Maciel com a Carlos Kerles. Fui lá junto com aquela de baixo lá, né? Sim. Ana Carlos Kerles também tem o mesmo problema, porque ali é a descida das vans, enfim, e é bastante perigoso. Essa semana, então, o secretário Jorge de Obras foi lá e fez um recapamento asfáltico no cruzamento, e na próxima semana estará sendo instalado tachões para reduzir a velocidade do pessoal que desce. De fato, lá era um caos e bem perigoso. Claro, na esquina de baixo também temos esse problema, principalmente porque tem um clube de dança ali em cima, o pessoal às vezes tomam umas e outras e desce aquele morro ali totalmente descuidado. Senhor presidente, hoje não teremos expediente político. Eu queria aqui, não diria comemorar, mas uma fala que eu tive há duas semanas aqui, quando eu citava sobre o preço dos imóveis em Erechim e a quantia de imóveis para alugar que se tinha nesse município. Fico surpreso hoje, então, sai uma matéria no Jornal de Circulação Municipal aqui. Sobram salas e preços altos. Salas comerciais e preços altos. Buenas, foi colocado aqui, né, nobre vereador Valdemar Locke, a quantia de salas comerciais que nós tínhamos. Eu me aprofundei um pouco mais nessa matéria, né, de imóveis.
Enfim, a matéria é muito bem redigida pelo Igor Dalla Rosa Miller, uma matéria que ele buscou informações, enfim, achei muito bacana. É, e o centro da matéria fala sobre a ganância da especulação dos proprietários. É quase que unânime na opinião de todos os corretores, as imobiliárias, propriamente dos clientes que existem. Hoje se pede muito mais do que vale a sala comercial ou o imóvel. É aquela velha história. Eu acho que tem ouro enterrado aqui, né? Que todo mundo fala quando vai comprar um imóvel. Então, eu fiz um levantamento nos jornais de hoje. Um levantamento atual. Temos aqui. Numa imobiliária... deixa eu apagar o nome aqui para não ficar... Temos aqui 60 imóveis no município de Erechim, mais 15 de fora. Nesta outra imobiliária aqui, nós temos mais 38 imóveis, mais 8 fora do município de Erechim. E nessa imobiliária aqui, que é a maior do município, temos 320 imóveis. Totalizando só nessas 13 imobiliárias, 500 imóveis para se comercializar. 500 imóveis. O mercado de imóveis de Erechim está extremamente desaquecido. O mercado imobiliário inicia o desaquecimento e vai repetindo a situação ruim dos dois últimos anos. Pois bem, situação ruim para quem consome, né? Porque quem precisa do imóvel, né? Porque o cara que está lá com o imóvel quer ganhar uma exorbitância. Vereador Leandro Basso, você lembra antigamente o que se fazia quando nascia um filho? O cara dizia assim, eu vou plantar um pinheiro. Porque quando ele ir para a faculdade, eu corto o pinheiro, eu vou ter dinheiro para pagar a faculdade do meu filho. Hoje não. Nasce uma criança, o que o cara faz? Compra um apartamento, um terreno, uma casa, algum imóvel, para que quando ele possa se emancipar da família, ele tenha o que se fazer. Isso é de praxe. Ele tem algum recurso, ele tem alguma verba. As pessoas estão fazendo isso. Vou comprar o terreno para o fulano, vou comprar o terreno para o meu filho, que quando ele for grande, ele vai se desvincular de mim, vai ter o seu dinheiro, porque o terreno vai estar super bem valorizado. Pois bem, continua lendo a matéria, muito boa, considero ela. A cidade, ó, Rosemary, que é uma corretora de imóveis, aqui ela disse, salienta que aluguéis de salas comerciais no centro da cidade chegam até o valor de R$20 mil. Diversos imóveis para alugar acabam elevando muito os preços. E isso gerou uma certa especulação imobiliária. Ela acha que os proprietários dos imóveis e das imobiliárias precisam ter bom senso na hora de colocar os aluguéis e não exagerar nos preços. Ah, vá! 20 mil uma sala comercial no centro de Erechim, que é meio querer demais, né? Aí eu comentei aqui também, naquela segunda-feira, me lembro, que a pessoa ficava devendo o aluguel da... O financiamento da casa... O financiamento do carro de 5 anos, o financiamento da casa de 35, e o comércio acabava enfraquecendo. E é isso que está acontecendo. Intenção de consumo, uma matéria, acabou aparecendo no mesmo lugar, intenção de consumo cai 3,3%. Está aqui, está explicado. Exatamente isso. Financiamento de casa, financiamento de carro, o comércio desaquecido. É muito claro isso. Mas o porquê? Porque o sistema permite que as pessoas especulem, preços lá em cima. Se ninguém... Hoje, se você mora de aluguel em algum lugar, se você sair de dentro do teu apartamento, da tua casa, e pedir para voltar para o mesmo lugar, pode ter certeza. O cara ou vai ter que te abaixar o preço, ou ele vai ficar sem alugar. Hoje em dia, as pessoas têm que... O preço do aluguel tende sim a baixar, como aconteceu em São Paulo. Em São Paulo começou a baixar. Mas porque até que ponto que vai chegar a ganância do cara que quer especular? Eu me preocupei com isso aqui. Ó. Só um minutinho, senhor presidente. De acordo com a delegacia do CREA, do CRECE, dos corretores imobiliários, ele espera que esse ano melhore, pois o mercado de aluguéis começou estagnado. E acha que o mercado local será novamente aquecido com o curso de medicina da URI. Os aluguéis da cidade são, a grande maioria, dentro do valor de mercado. E, por isso, alugados
Os que estão fora do valor do mercado estão desalugados. Para tu ver a quantia de imóveis que está fora do valor de mercado. Sala comercial, residência, habitação. Para tu ter 500 imóveis em 3 imobiliárias para vender, para comercializar imóveis, terrenos, chácaras, para tu ver a que ponto chega a especulação imobiliária. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Fernando Barpi. Com a palavra, o nobre vereador Waldemar Turlock. Senhor presidente, mais ou menos na mesa, nobres vereadores, vereadora que prestigiam até esse momento, assessores também aqui presentes, eu venho a essa tribuna para dizer que sou favorável a todos os requerimentos aqui apresentados e para informar os nobres pares vereadores que encaminhei um ofício ao secretário Rafael Sutil Testa, da Secretaria Municipal de Segurança Pública e Proteção Social, com relação ao redutor de velocidade na rua Otone Antônio Cervo. É uma rua extensa, né? E essa providência já foi tomada anteriormente do acidente que já ocorreu lá, né, nessa referida artéria. Então, esse protocolo já está encaminhado, esse ofício, né, e vem se somar junto com os demais nobres vereadores que também apresentaram esse requerimento. Então, dizer que eu sou favorável a todos os requerimentos aqui apresentados, né, e informar, então, que esse encaminhamento já foi feito junto ao secretário, no qual nós vamos visitar lá em loco, nesse local. Meus votos de consideração a todos que participaram dessa sessão, os que estão presentes até o momento, e muito obrigado, senhor presidente, pela oportunidade. Obrigado, vereador Waldemar Turlock. Justificativa de voto. Em votação. Os vereadores que concordam com o pedido de providência, permaneçam como estão. O que discorda, que se manifeste. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores presentes. Nada mais a ser tratado, invocamos a proteção de Deus e declaramos encerrado os trabalhos da presente sessão extraordinária. E convocamos senhores vereadores para a próxima sessão plenária ordinária no horário regimental. Uma boa tarde e um início de noite a todos.